Muito boa tarde a todas e a todos, sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas. Chegamos ao último dia da primeira jornada científica do Grupo de Estudos Filhas de Ávalo. Temos tido tardes intensas, ricas de conteúdo, e o nosso objetivo enquanto grupo de estudos, organizando este evento, tem sido alcançado plenamente, que é a difusão do conhecimento em forma de passeio pelo fazer acadêmico, em parceria com o canal Plurisaberes, da Universidade Federal do Ceará. Até agora, tivemos palestras riquíssimas que nos aportaram dicas preciosas de escrita acadêmica e de oratória, desmistificaram regras de referenciação com base da ABNT e apresentaram mídias sociais para estudantes universitários e investigadores científicos. Hoje trataremos de dois temas que também são de extrema relevância para nós: as boas práticas no mundo da academia e o entendimento do porquê nossos artigos nem sempre serem aceitos pelas revistas onde os submetemos. Para bem iniciarmos esse último dia de evento, chamamos a nossa primeira palestrante, Juliana Lima, que nos exporá sobre as boas práticas na seara acadêmica, a etiqueta que temos que ter ao tratarmos com nossos pares. Olá, boa tarde, professora. Professora Juliana Lima é mestre em ciência da informação pela UFC, é graduada em biblioteconomia pela Universidade Federal do Ceará, é bibliotecária da seção de planejamento bibliotecário, sistema de bibliotecas da Universidade Federal do Ceará e atua em treinamentos e cursos presenciais ou à distância, promovendo a capacitação do público atendido na instituição. Assim como realiza o planejamento, a montagem, o design instrucional, a elaboração e a edição de materiais e videoaulas para cursos e treinamentos EAD para a biblioteca em que trabalha. Atua voluntariamente como editora associada do DOAJ. É bibliotecária certificada do programa Mendeley Advisor, referente ao gerenciador de referências Mendeley. Bibliotecária membro do programa de embaixadores do repositório Fichard e membro do programa de embaixadores do Center of Open Science. Tem experiência na área de biblioteconomia e ciência da informação. Seus temas de interesse são gestão da informação, gestão de dados de pesquisa, ciência aberta, acesso aberto, comunicação científica, autoria, editoração, processo editorial de periódicos científicos, educação à distância, metodologia da pesquisa, normalização e padronização de documentos, bibliotecas universitárias, tecnologias da informação e comunicação e histórias em quadrinhos. Muito obrigada, Rosana, pela apresentação. Queria agradecer imensamente pelo convite que a Inês me fez, né, e também essa parceria que ela propôs com o Plurisaberes, que é um projeto que eu coordeno juntamente com o Edvander e a Joana. São dois colegas muito queridos do coração, então realmente é um prazer muito grande fazer parte deste projeto junto com eles. E a gente fica cada vez mais feliz em saber que esse trabalho também motiva outras pessoas, né? Então, eu peço licença aqui para quebrar um pouco os protocolos e agradecer a você e a toda a equipe que está nessa organização. É realmente muito gratificante a gente ter o trabalho reconhecido, tá? Hoje, nessa tarde, a gente vai ter mais ou menos uma conversa, né? Eu vou apresentar uma palestra bem geral, né? Temas bem generalistas mesmo,
Espero contemplar o que vocês estavam esperando. Se isso não acontecer, então vocês podem comentar, tá? Eu já compartilhei os meus slides, Edivanda. Pode só colocar na tela, por favor? Vou colocar aqui na tela cheia. Obrigada. Vocês podem só confirmar se está tudo ok? Aparecendo na tela. Ok, Juliana, tudo ok. Obrigada. Bom, o tema dessa tarde, que a Elis propôs, esse desafio para mim, falar das boas práticas no mundo acadêmico, que de fato é um desafio, porque são tantas coisas que a gente poderia aplicar nesse conceito de boas práticas, tá? Aqui é só um sumário muito breve da apresentação, é claro que terão aí outras coisas, tudo bem? Mas, basicamente, eu vou falar aqui para vocês algumas boas práticas, a questão da ética e integridade, como esses temas estão relacionados. Depois, a gente vai passar para uma outra etapa da apresentação, que diz respeito às diretrizes e boas práticas, também algumas recomendações para as atividades científicas, acadêmicas. E alguns tipos de más condutas científicas que existem já identificadas na literatura científica. Para começar, né, falando aqui de boas práticas, o que que seriam boas práticas, ética e integridade acadêmica, a gente precisa parar para pensar um pouco o que que seriam essas boas práticas, tá? Quando a gente fala de boas práticas, só um minutinho, gente, acho que está aparecendo bem para mim, mas vamos ver aqui se eu consigo ajeitar. Bom, quando a gente fala de boas práticas, a gente entende que é uma forma, né, um método superior para a gente conseguir fazer, executar alguma tarefa, alguma atividade, visando aí o bom desempenho, tá? Esse termo, ele também é muito relacionado, ou seja, é considerado como sinônimo, né, de melhores práticas, ou seja, procedimentos que a gente vai executando a fim de que se atinja aí um melhor objetivo, tá? Então, basicamente, seria isso. Existem também alguns autores, como Campos, Neiva, Santos, Gomes, e também no texto do Lowe, que é o original, né, que ele diz que as boas práticas, elas são caminhos ótimos de desempenho no processo de trabalho para o alcance de alta performance. Então, são formas, maneiras que a gente pode encontrar, passo a passo, né, de algumas coisas, para executar bem essas tarefas. E o mundo acadêmico não é diferente. A gente sempre tem que fazer alguns caminhos, alguns procedimentos para que essas atividades ocorram da melhor forma possível. Um exemplo básico disso a parte da metodologia de qualquer trabalho, né? Essa é a seção em que a gente precisa explicar como fez cada coisa, por quê, né? A escolha do método. Então, tudo isso não deixa de ser uma forma de boa prática, tá? E não poderia deixar de falar das boas práticas envolvendo a questão da ética e da integridade acadêmica. Então, quando a gente fala de ética e fala da integridade acadêmica, nós também estamos falando de questões que envolvem aí a conduta correta, honra, o caráter, agir bem, agir corretamente. Existem algumas situações na academia que nos entristecem, né, situações em que você sofre muitas vezes de comentar alguma ideia com seu colega e de alguma outra forma ele passa na sua frente e executa essa ideia que você teve, e como as ideias não são protegidas por direitos autorais, você acaba perdendo, né, o bonde e a pessoa acaba executando lá aquela ideia que você teve, né? Existem situações também controversas aí de conflitos relacionados à autoria,
que eu vou tratar também ao longo dessa apresentação, mas de forma bem resumida, é a gente pensar que não deve fazer com os outros o que não gostaríamos que fizessem conosco. Então, eu acho que essa é a regra geral que teria para definir e para resumir essa questão da ética e da integridade acadêmica na universidade. Inclusive, se a gente parte para a Érica Aristotélica, né, naquele livrinho do Aristóteles que todo mundo conhece, aí, que fala sobre ética, né, Ética Nifômaco, tem um trecho que eu acho bem interessante, que até eu trago aqui nesse slide, que ele diz que, com efeito, as coisas que temos que aprender, né, que temos de aprender antes de poder fazê-las, aprendemos-las fazendo. Por exemplo, tornamos-nos justos praticando atos justos, né? Inclusive, ele diz que as diferenças de caráter, elas nascem dessas atividades semelhantes, né? E que é preciso atentar para a qualidade dos atos que praticamos. Por que que a gente precisa atentar a esses atos? Porque tudo depende disso. Então, se você não segue os ritos acadêmicos, se você não respeita as normas, você não respeita o próximo, se você não escreve seu trabalho da forma correta, ou seja, sem citar, sem referenciar, comete plágio, então, tudo isso você está incorrendo num erro muito sério, né? E também em relação à questão ética e até moral. Então, tudo depende desses atos, né? De como nós praticamos as nossas ações. E falar das boas práticas, falar da ética, também envolve o que a gente chama de integridade, né? A integridade nada mais é do que ter uma boa conduta, isso no campo profissional. Essa palavra tem origem do latim, né, integritate. Então, de certa forma, quando a gente fala em integridade, é a conduta correta, ética e profissional, no campo acadêmico. Um texto que eu também recomendo a leitura, vai ficar nas referências para depois vocês terem acesso, quando eu enviar esses slides para a equipe organizadora, é desse autor aqui, Pinto, né, que fala que a integridade é o que se espera de todo cientista. Inclusive, a ciência, ela é patrimônio universal, tem esse espírito coletivo, e a sua construção exige integridade e compromisso com a verdade. Mas aqui o autor esclarece que também está sujeito a erros, afinal de contas, nós somos seres humanos. Seres humanos cometem erros. Exatamente por isso, alguns ritos acadêmicos nós não podemos deixar de seguir, para evitar que esses erros aconteçam. Estamos vivendo um exemplo disso nesse momento. Estamos todos, quer dizer, devemos estar, né, todos trancados na nossa casa, esperando essa nova vacina, que agora já alguns países já encontraram essa solução para a vacina, mas até eles chegarem nesse caminho, eles tiveram que seguir alguns protocolos, respeitar esses protocolos, e o último passo, né, realmente é testar em seres humanos, porque algumas pessoas acham que não, é só criar uma vacina e já sai aplicando na primeira vez no ser humano, e não é assim que funciona, né? Tem todo um protocolo até você conseguir aplicar essa vacina em alguém, e garantir que não vai acontecer nenhum problema com esses seres humanos. É uma responsabilidade muito grande. Então, tudo isso também está dentro da questão da ética, da pesquisa e da integridade científica. E eu coloquei essa figura, eu gosto muito de usar essa figurinha aqui, né, que a corrente está quebrada, mas alguém vem e amarra com um barbante, né? Então, esse barbante representa essa frase que está presente em um guia da Academia Brasileira de Ciência, que eu também consulto bastante, em que ele diz que a confiança é o pilar da atividade de pesquisa, e, de fato, se você não segue esses protocolos da academia, se você não segue esses passos, fica até difícil, por exemplo, o seu orientador acreditar em você, se você diz que, ah, não, mas eu fiz isso, mas eu não sabia, ou eu fiz sem querer, né? Então, é importante essa relação também de orientação e orientando, né? Do orientador e orientando. Muitas vezes, a gente não tem um orientador exatamente para isso, para lhe dar um rumo dentro da universidade, dentro do que você quer desenvolver, do seu trabalho.
para evitar certos problemas, principalmente quando a gente fala em pesquisas que envolvem pessoas, né? Eu não estou falando só das pesquisas que envolvem seres humanos voltados para a área de saúde, mas também às humanidades. Se a gente vai fazer uma entrevista com uma pessoa, então é lógico que existem riscos em entrevistar essa pessoa. E coisas que eu tenho que fazer para evitar que aconteça algum mal-estar, né? Que eu venha a constranger o meu entrevistado, o meu sujeito de pesquisa. Então, tudo isso a gente tem que estar bastante atento. Essa questão da integridade científica também está muito relacionada, está muito bem explicada nesse guia da Academia Brasileira de Ciências, em que ele coloca aqui alguns itens indicando o que é que envolve a integridade científica. Então, fala aqui na honestidade, na apresentação e execução dos métodos, dos procedimentos de pesquisa, também na interpretação dos resultados, tá? Então, essa questão da interpretação dos resultados, eu tenho que ter muito cuidado com o viés de pesquisa. Quando a gente fala em viés de pesquisa, é uma pesquisa que eu direciono o olhar só para aquilo que eu quero que os meus leitores vejam e tento esconder os outros aspectos que podem vir a ser importantes, mas que, de forma, como é que eu posso dizer, podem soar de forma negativa para os resultados do meu trabalho, como se isso colocasse o estudo a perder, né? E não é bem assim. A questão da confiabilidade na execução da pesquisa e na comunicação das suas conclusões. Então, é importante para o leitor ter a certeza de que o pesquisador seguiu todos os passos, respeitou todos os protocolos, seguiu a metodologia e ela foi clara, ficou clara, né, para todo mundo. Então, quando a gente tem acesso a um trabalho, a gente confia que o autor fez tudo aquilo que ele está falando. A objetividade na coleta e no tratamento dos dados, também na apresentação de provas e evidências. Uma coisa que as pessoas têm que colocar na cabeça: na universidade, a gente não fala as coisas que vêm da nossa cabeça, eu não escuto as vozes que vêm da minha cabeça. Eu tenho que me basear em outros autores, em outros pesquisadores que têm autoridade, que sabem o que estão falando, tá? Então, é essencial que as pessoas entendam isso, né? Tudo baseado em evidências, tá? Imparcialidade na execução da pesquisa. Então, isso é essencial em qualquer situação. Também na comunicação e no julgamento das contribuições de outros. Principalmente no julgamento das contribuições de outras pessoas. Cuidado na coleta, armazenamento e tratamento dos dados. Então, como eu falei, vai fazer uma entrevista, a gente tem que ter todo um cuidado para fazer isso de forma tranquila, sem constranger o nosso sujeito de pesquisa. Saber como vai armazenar esses dados, se não vai cometer nenhuma infração ou algum problema em que exponham esses dados, então tem que ter muito cuidado, né? Eu posso estar falando uma coisa muito óbvia para algumas pessoas, mas por incrível que pareça, tem gente que chega na biblioteca, eu já, né, trabalhei muito no atendimento, recentemente eu mudei de setor, né, mas muito recentemente, mas ainda continuo atendendo muita gente, isso aí não foi descontinuado, mas é impressionante como tem pessoas que não sabem que se você entrevista alguém, por exemplo, você tem que omitir qual é o nome real da pessoa, você não pode revelar, né? Não posso revelar o nome do meu entrevistado? Não, você não deve, né? Não é correto, você expor a pessoa daquela forma. Às vezes até algum detalhe, mesmo que você não diga o nome, mas que identifica a pessoa ou outra alguém que vai ler, você tem que ter muito cuidado, tá, com isso. Respeito aos participantes aqui, só corroboro o que eu já falei aqui do item anterior. Objetos de trabalho de pesquisa, sejam seres humanos, animais, meio ambiente, objetos culturais. Então, não só os seres humanos a gente tem que respeitar, mas também tem que ter muito cuidado quando a gente desenvolve pesquisas com animais, meio ambiente, ter assim, o máximo de cuidado para não interferir, para não destruir nada daquele ambiente, né? Principalmente pesquisas que as pessoas têm que ir a campo, em algum tipo de, vamos dizer assim, ecossistema, tá? E objetos culturais, quando a gente fala, por exemplo, de prédios ou patrimônios, né, culturais que são tombados, então tem que ter um certo cuidado.
veracidade na atribuição dos créditos a trabalhos de outros. Isso aqui, resumindo, eu tenho que dar a César o que é de César, eu tenho que acreditar as pessoas que eu consultei, né? No caso dos autores que eu consultei, se alguém me ajudou, eu tenho que agradecer, tá? Responsabilidade na formação e supervisão do trabalho de jovens cientistas. Esse item, a Academia Brasileira de Ciências direcionou para os professores orientadores. Então, aqui eles já deixam claro que o professor orientador é responsável pela formação e pela supervisão do seu jovem cientista, tá? O próprio CNPq também direcionou algumas diretrizes, alguns itens, reforçando esses princípios aí do guia da Academia Brasileira de Ciências. Então, eles reforçam a história da autoria, né? O autor deve sempre dar crédito a todas as fontes que fundamentam diretamente o seu trabalho. E se os resultados de um estudo único complexo podem ser apresentados como um todo coesivo, não é considerado ético que eles sejam fragmentados em manuscritos individuais, tá? Ou seja, aquela mesma pesquisa, ou não, mas essa pesquisa aqui dá uns 3 artigos. Não. Se você vai escrever um artigo sobre essa pesquisa, escreva um único artigo sobre isso de forma consistente, não reparti-lo em 3 ou não sei quantas publicações para você encher o seu lápis, tá? A intenção não é essa. A colaboração entre docentes e estudantes deve seguir os mesmos critérios. Então, os supervisores devem cuidar para que não se incluam na autoria de estudantes com pequena ou nenhuma contribuição e nem excluir aqueles que efetivamente participaram do trabalho. A autoria fantasma em ciência é eticamente inaceitável. Claro que eu não vou citar nomes, mas eu já vi situações na universidade, inclusive enquanto bibliotecária, no meu trabalho, em que alguns alunos, né, passaram por isso, se queixaram que o professor e o grupo de estudo, muitas vezes, escreveram um artigo juntos, mas eles não colaboraram o suficiente, digamos assim, e a pessoa que escreveu o artigo, de fato, ficou de fora, com a justificativa que o nome dele entraria no próximo estudo, no próximo artigo que o grupo ia fazer, e pessoas que praticamente não fizeram nada, entraram na autoria, junto com o orientador. Então, isso é muito sério, é muito grave, são coisas que, infelizmente, acontecem na academia e que todo mundo precisa estar atento. No meio disso tudo, eu trouxe esse questionamento, né? O que é conflito de interesses? Resumindo, né, o conflito de interesses é tudo aquilo que representa uma vantagem para alguém. Então, se eu digo, eu vou enviar um artigo para a revista que a Elesis é editora, pensando eu que, pelo fato de ela ser a editora da revista, já está garantido que ela vai aceitar o artigo que eu vou enviar, seja ele bom ou ruim. Né? Então, eu tô, vamos dizer, de certa forma, tomando isso como uma vantagem. E tem situações que realmente acontecem, claro que a Elesis não vai fazer isso, nem eu só estou dando um exemplo, em que a pessoa diz, eu vou mandar um artigo para a tua revista, mas aí tu aceita e publica. E a pessoa diz o quê? Tudo bem, tá certo. Como uma moeda de troca, né? Trocando vantagens. Então, o conflito de interesse, ele existe na universidade, ele existe quando a gente vai enviar um artigo para publicação. Tanto é que tem revistas, eu acho que alguma vez na vida, todo mundo aqui que já publicou deve ter visto essa pergunta na plataforma da revista. Existe conflito de interesses, as pessoas não sabem nem o que é, já saem respondendo que não tem. Mas você tem que parar e pensar se realmente aquele manuscrito que você está enviando não tem nenhum conflito de interesses. Então, se eu faço, por exemplo, desenvolvo uma nova vacina para a COVID-19, envio um artigo e eu coloco lá que eu não tenho conflito de interesse nenhum. Acontece que esse artigo que eu escrevi foi financiado pela empresa que me paga, né? Me paga, que eu fizesse parte de uma grande farmacêutica. Então, eu recebi para desenvolver essa vacina, recebi dessa empresa, envio o artigo falando maravilhas dessa vacina e digo que não tem conflito de interesse. Lógico que tem conflito de interesse. Então, o grande problema no conflito de interesses, que as pessoas às vezes têm medo, mas então, se eu trabalho para essa farmacêutica e eu envio o artigo, Eu não posso dizer que eu faço parte dessa organização?
Pode. Aí é que mora o perigo, né? Você tem que declarar o conflito, se ele existe ou ele não existe, tá? Exatamente para que possam avaliar, e se alguns aspectos causarem dúvida, ou então os avaliadores sentirem que ali tem muita, vamos dizer assim, enfeitou muito pavão, mas de fato não é tudo aquilo, com certeza vai retornar o manuscrito sugerindo melhorias, tá? Mas o conflito de interesse, ele vale para tudo na nossa vida. É como você ter, por exemplo, situações em que uma pessoa se vale do seu cargo para conseguir vantagens. Isso é conflito de interesse puro, tá? E eu gosto muito dessa definição que traz aí no, em um documento também, que recomendo aí boas práticas, boas condutas, da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, que é a FAPESP, em que ele diz isso aqui, né? O conflito potencial de interesses nas situações, há conflito potencial de interesses nas situações em que a coexistência entre o interesse que deve ter o pesquisador de fazer avançar a ciência e os interesses de outra natureza, ainda que legítimos, né? Então, de certa forma, essa definição eu também acho bem completa sobre o que é conflito de interesse. Passando aqui agora para falar de algumas diretrizes, algumas boas práticas e recomendações para as atividades científicas. Primeiramente, vamos para o básico. Vamos começar do começo, como dizem. Péssima frase, né? Mas vamos lá. Outra coisinha também que tem no manual da FAPESP, essa citação que eu gosto bastante, tá? Em que deixa bem claro, todo cientista, ele é eticamente responsável pelo avanço da ciência. Então, na concepção, proposição e realização das pesquisas, na comunicação dos seus resultados, ele deve conduzir-se, ó, por esses valores aqui: honestidade intelectual, objetividade, imparcialidade, veracidade, justiça e responsabilidade. Então, isso aqui é o que deve mover o cientista, tá? Nenhum outro valor, né? Excepcionalmente esses valores: honestidade intelectual, objetividade, imparcialidade, veracidade, justiça e responsabilidade. E, diante disso, não poderia deixar de trazer aqui boas práticas para os autores nas publicações científicas. Então, a dica número um que eu dou para esse item aqui é que vocês planejem a pesquisa de vocês e planejem a escrita desses trabalhos, seja o seu artigo, seja a sua dissertação, a sua tese, o próprio TCC, né? É importante que você converse com o orientador, defina o tema, a sua pergunta de partida, quais são os seus objetivos, justificativos. Então, coloque tudo isso no papel e faça esse planejamento, tá? Depois desse planejamento, vocês, claro que vão partir aí para, se for um artigo, escolher o periódico em potencial para publicar, mas tem que ter especial atenção na hora de escolher esse periódico. A revista indexada, né? O que é uma revista indexada? Uma revista que está presente em listas, diretórios, portais, que fazem a indexação, ou seja, organizam as informações dessas revistas, que elas estão presentes em bases de dados, por exemplo. É importante que você busque por revistas que sejam indexadas, tá? É claro que a gente sempre faz essa pesquisa no, na plataforma Scopira, aqui no Brasil, certo? Mas existem outras formas de a gente procurar uma revista indexada, né? E uma revista séria. Também vocês devem pensar a audiência que vocês querem atingir. Ah, eu quero publicar numa revista nacional. Quero ficar aqui mesmo no território brasileiro. Então, você vai pensar em como é que você vai fazer isso, escrever, claro, na sua língua, sem problema nenhum. Mas se você pensa em uma audiência internacional, então você tem que imaginar o seguinte: ó, eu vou publicar em inglês porque eu quero atingir uma audiência muito maior do que a que eu tenho. Então você já vai batalhar para escrever esse artigo em inglês e, por favor, não usem tradutores automáticos, busquem os serviços de profissionais para traduzir esses materiais, tá? Na UFC, por exemplo, a gente tem o pessoal do Letrare, um projeto coordenado pela professora Diana Fortier, e os professores, alunos, podem solicitar uma revisão do artigo que eles escreveram
em inglês, certo? Mas eles fazem a revisão, eles não fazem a tradução. Porque algumas pessoas pensam assim, ah, eu vou escrever aqui meu artigo e vou mandar lá para o letrário, que o letrário vai traduzir. Não, gente, por favor, né? Porque se fosse assim, eles não iam nem conseguir dar conta de nada, né? Então, tem que ter muito cuidado, certo? Escrevam, se não dominam, busquem os serviços de um profissional para fazer isso para você. É o mais adequado. Tudo bem que existem aí ferramentas para ajudar nessa escrita em inglês. Contém uma que eu até gostei muito de usar, que é Trinca, certo? Depois eu posso até deixar o nome aí direitinho, indicando para vocês. Mas ela auxilia na escrita, ela não vai fazer tudo para você, certo? Outro ponto importante é você pensar que essa revista ela tem que ser revisada por pares. E essa revisão por pares, você também tem que avaliar qual tipo de revisão. É a revisão simples, né? Duplo cego, que é o tipo mais utilizado nas revistas científicas, triplo cego, ou a revisão aberta por pares, que essa é uma revisão que tem sido adotada, indo aí, vamos dizer assim, colaborando com os princípios da ciência aberta, uma ciência colaborativa, dinâmica, que todas as pessoas tenham acesso ao conhecimento, mas por ser aberta, nem todo mundo vê com bons olhos, né? Está preparado para receber as suas críticas abertamente. Então, tudo tem sua vantagem e desvantagem. E na hora de você escolher uma revista para publicar, você tem que pensar nisso, né? Qual é a revisão adotada por essa revista? E se eu realmente vou enviar meu manuscrito e passar por esse processo de avaliação, tá? Não sejamos apressados em relação a isso, tá? Eu acho que você deve gastar bastante tempo planejando a sua pesquisa, escrevendo o seu trabalho. E aí, depois, quando para essa etapa da escolha do periódico, você tem que ter um pouquinho mais de paciência e escolher com sabedoria, tá? Seguir as normas e diretrizes da revista. Pessoal, não tem nada mais frustrante do que um editor ou um revisor receber um artigo que foi submetido e não respeita regra nenhuma da revista. Você envia um material que não segue. Ah, a revista publica em APA, você manda tudo em ABNT, você nem leu, sequer leu as normas da revista. Isso é um desrespeito. Então, quando um editor vem e diz assim para a secretária editorial: devolva, devolva o artigo, recuse e diga que não foi aceito, porque não seguiu as diretrizes para os autores que estão lá no site da revista. Tem autor que acha ruim, não gosta. Mas ele tem que entender que antes ele cometeu um erro, né? Então, pelo amor de Deus, fazem parte aí das boas práticas a gente seguir essas normas e diretrizes da revista. É o mínimo você entrar no site da revista, ler o que que essa revista, como é que ela permite que eu publique, qual a norma que eu tenho que seguir. A maioria das revistas hoje em dia tem um template. Gente, você baixa aquele template, é um modelinho, já vem o arquivo, seja em Word ou LibreOffice, enfim. Você baixa e já vai digitando o seu artigo, ou então vai colocando, né, inserindo nesse template. Mas você não pode simplesmente, eu vou enviar um artigo para essa revista aqui, está fora das normas, mas o mais importante é aceitar. Não pode, certo? Você tem que respeitar isso. Então, fiquem sempre atentos a esses aspectos formais da estrutura, tá bom? A apresentação, a normalização do texto, certo? Também é preciso ter cuidado com as revistas predatórias. Eu acho que isso aqui a gente tem que ter bastante cuidado, principalmente na etapa da escolha do periódico. Lembram que eu falei agora há pouco? Publicar em uma revista indexada, nacional ou internacional, mas que seja indexada e revisada por pares. Porque tem revista por aí que a gente recebe convite no e-mail. Eu acho que alguma vez na vida todo mundo aqui também já deve ter recebido. Publique conosco. Aí sempre vem aquele e-mail em inglês, aí você fica, nossa, que chique, né? Que coisa chique. E quando você vai olhar, vai entrar no site da revista, qual é o critério que essa publicação tem? Nenhum. Nenhum critério. Simplesmente é você enviar o seu manuscrito, eles aceitam, mas baseados em quê? Pagar. Pague, e aí o seu artigo vai ser publicado. Se ele tem qualidade ou não, pouco importa.
E a vergonha de você ter um artigo publicado numa revista dessas? Porque tem. Gente, tem pesquisadores do Brasil que tem artigo publicado em revista predatória. É uma mancha para o seu currículo que você não vai tirar nunca mais nessa mesa, tá? Então, vocês têm que ter muito cuidado com essas revistas predatórias. Existem aí listas na internet que mostram que revistas são essas, quais são as editoras predatórias. E essa prática está piorando, gente, porque não tem mais apenas as revistas predatórias. Até emprego, cargos estão sendo oferecidos de maneira predatória. Eu mesma recebi, já está com 2 meses que eu recebo, e eu, assim, eu guardo, né, esses e-mails porque eu acho interessante para falar nessas ocasiões, né? Tanto de oferecer para publicar na revista, eu recebo, como recebi também para publicar um livro. Tem também editora predatória que publica livro, que é um perigo, certo? Então, temos que estar atentos a isso, verificar não só que revistas são essas que são predatórias, mas as editoras predatórias que, né, ficam lhe aliciando para publicar livro com eles. E até emprego, gente, acredito. Eu recebi um convidando para trabalhar, viu o currículo na internet, diz até a rede social que viu. Achou interessante, queria convidar para trabalhar na empresa. Aí, quando você vai, começa a pesquisar, percebe que muitas pessoas, até pela questão de tentar ter uma segunda renda, quando foram cair nessa armadilha, a empresa combina com você um valor X de salário, e aí depois desfaz esse valor, diz que você vai receber um outro, e do meio para o fim, você trabalha de graça e não recebe nada, tá? Então, tenham muito cuidado, porque eles estão observando o seu currículo, eles se aproveitam também de jovens pesquisadores, ou seja, pessoas que estão começando na carreira, que querem crescer, lógico, todo mundo quer crescer, mas principalmente a gente que está, né, na base da pirâmide, que ainda não estamos no topo, como alguns professores de carreira, que podem recusar o que eles quiserem, né? Mas quem está começando, não. Então, eles estão se aproveitando disso, estão, assim, pegando todas as frentes. Para você publicar artigo, para você publicar livro e agora até emprego. Certo? Também, por favor, tenha a máxima atenção para não submeter uma publicação simultaneamente para mais de uma revista. Atire a primeira pedra quem nunca fez isso. Você está louco para publicar um artigo e diz assim: ah, eu vou enviar para essa revista e eu vou enviar para essa. Aqui aceitar meu artigo primeiro. Ou então, aqui me responder primeiro, eu publico nela. Pelo amor de Deus, não façam isso, que já deu muita confusão também. Eu já vi, muitas vezes aconteceu, uma pessoa enviou para 3, 4 revistas e coincidiu de duas aceitarem, e depois ficou um desespero, porque uma revista não queria mais aceitar a história de retirar a publicação e ficou aquela confusão. No final das contas, a pessoa ficou sem nada. Né? Nem as duas revistas ficaram chateadas, pois então ninguém publica mais, certo? E é antiético, tá? Por favor, então faz parte das boas práticas enviar um artigo, você vai submeter uma revista de cada vez, pelo amor de Deus. Ah, é uma revista, tanto que tá aqui, ó, você vai escolher o periódico. Escolheu o seu periódico, pronto, você manda para ele e espera. Eu sei que não é fácil esperar. Tá certo, gente? Mas se tem uma coisa que nós mulheres sabemos é esperar. Porque tem outro jeito, né? Então, é aguardar. Envie, escolhe a sua revista, escreve bem esse artigo e submete. É o que tem que fazer, tá bom? Mas não envie para mais de uma revista ao mesmo tempo. E estejam preparados também para receber o feedback dos avaliadores. Eu sei, às vezes não é fácil a gente receber críticas sobre o nosso trabalho, principalmente quando a gente recebe críticas destrutivas, né? Eu não sei o que é pior, você submeter um artigo e esperar um ano e a revista não te dá retorno nenhum, e quando ela te responde depois de um ano é dizendo o seu artigo foi recusado. Só isso. Não te diz por quê. Você fica sem saber o que você fez de errado. O que é que o seu artigo poderia melhorar, você não sabe. Não tem como saber se ninguém te disser. Então, isso é muito difícil. Mas eu acho que muito pior
é você receber críticas destrutivas. O avaliador realmente destruiu o seu trabalho, mas não só pela questão conceitual, mas muitas vezes de forma maldosa, né? Já existiram situações em que foi feito isso, né? Algumas pessoas, claro, tiveram, passaram por isso algumas vezes, de enviar, a pessoa enviar críticas assim, muito, muito sérias, de forma maldosa mesmo, e meses depois apareceu uma publicação com uma proposta semelhante à sua, né? Exatamente como você tinha proposto. Então, essas coisas, infelizmente, acontecem, tá? Mas a gente tem que estar preparado para receber essas críticas, avaliá-las com muita sabedoria, aceitar e ter humildade para aceitar quando de fato apontam coisas que podem melhorar no nosso trabalho. E nós mesmos, quando estamos na pós-graduação, muitas vezes os professores, os orientadores, nos colocam para avaliar também, né, alguns trabalhos, ou seja, de um outro colega, ou de uma revista que faz parte aí do departamento. Tem alguns programas de pós que têm essa prática de fazer esse exercício com os alunos, para eles serem avaliadores. Eu acho muito bacana os programas de pós que fazem isso, para dar essa oportunidade, essa experiência para cada um entender como é que funciona a questão de dar um parecer, né? Mas muito mais bacana é trabalhar o feedback formativo, né? Que você saiba fazer essa crítica, saiba dar essa crítica de forma construtiva e que realmente sejam sugestões para melhorar aquele trabalho e não destruir por si só, tá? É, eu até deixei aqui um link, esse linkzinho está sublinhado aqui, feedback formativo, porque tem um link para um curso que está disponível, acho que é pela UFSCar, tá? Universidade Federal de São Paulo, de São Carlos, que é sobre feedback formativo. E eu acho que vale para tudo na vida, né? Para publicações e para outras coisas. Então, depois, quem quiser, pode acessar esse curso. Mas existem também revistas renomadas, né, grandes como a Nature, que tem cursos de formação para pareceristas, tá? É um curso em inglês, mas assim, você faz tranquilamente, rapidinho, são vídeos curtos, então você nem sente, você vai fazendo, quando vê, já terminou o curso, né? E é gratuito, tem uns módulos gratuitos, alguns eles oferecem para você pagar, mas tem muita coisa gratuita e muito boa da Nature, é exatamente para trabalhar essa questão de dar parecer, né? E de forma positiva, assim, positiva e construtiva, tá? Então, esse curso da Nature eu também recomendo, certo? Inclusive, esse curso da Nature foi até uma recomendação que eu estou dando aqui, mas que até mesmo a própria Isabel Lima, palestrante de ontem, que vocês assistiram, já deu essa dica quando ela estava no Twitter, né? Eu não sei se ela ainda está no Twitter, mas ela tem o blog dela, né? O Estante de Bibliotecária, deu essa dica desse curso de para dar parecer, né? Avaliação da Nature. Tanto ela deu essa dica como um professor aqui do Brasil, que é o Vinícius Kern. E assim, obviamente, eu não podia deixar de trazer esse conceito aqui também de retratação. Certo? Para que a gente entenda. Quando a gente está na universidade, muitas coisas a gente tem que entender como funcionam. Então, para a gente entender essa questão de boas práticas, o que eu devo fazer, o que eu não devo fazer, né? Eu não poderia deixar de trazer esse conceito de retratação. Para quem não sabe o que é retratação, certo? Como já diz aqui essa definição, é um instrumento público para você registrar ou corrigir problemas de algum artigo publicado. Embora aqui nessa definição diga assim, comunicar ou comunicar o seu cancelamento. Eu não diria bem que a palavra é essa, cancelamento, porque o correto de uma retratação é que as revistas façam o seguinte: elas sinalizam, muitas delas sinalizam, assim como uma marca d'água, alguma coisa, esse artigo informando que ele foi retratado. E essa retratação, ela é pública, tá? Por isso que a gente tem que ter muito cuidado quando vai escrever qualquer coisa, né? Os orientadores também têm que acompanhar de perto os seus orientandos, porque na hora da responsabilidade vai cair nas costas de todo mundo, certo? Então, para evitar esse tipo de problema, né? A retratação de um artigo, seja por falta ética, como plágio, por exemplo,
Mas nem sempre a retratação ela é totalmente negativa. Tá? Eu queria deixar isso registrado. Poucas pessoas falam disso. Mas a retratação, existem situações em que foram erros pequenos, assim, coisinhas pequenas que podem acontecer e você faz uma correção daquele erro e informa. Ah, esse artigo aqui teve uma pequena correção, você diz aonde, né? Onde que isso ocorreu. E, vamos dizer assim, aquela outra versão lá foi retratada, mas está aqui a nova versão com a correção. Tudo bem? Agora, quando é uma falta mais grave, como essa que eu falei, de plágio, aí realmente o artigo fica retratado ali, ele não deve ser retirado. Ao contrário do que muita gente pensa, diz assim, ah, não, fulano me plagiou, eu quero que tire o artigo dele do ar. Isso não é o correto, né? Geralmente é deixar lá, infelizmente fica lá, vergonha pública, para todo mundo ver, com a tarja lá, retratado, marca d'água, mas tem revistas que retiram, mas não é o certo, porque depois como é que você vai saber? Né? Como é que você vai ter certeza de que aquele material que foi retirado do ar, se outra pessoa depois desavisada tiver acesso a essa publicação e não vai saber que ela foi retratada? Então fica esse aviso. Tanto é que existem alguns artigos, alguns estudos que mostram como é interessante, alguns artigos retratados e mesmo após a retratação, quantas vezes eles foram citados. É impressionante isso. Só deixando aqui claro até o que eu já falei, né? A retratação, ela vai ocorrer com os periódicos científicos, né? Quando identificar alguns problemas, identificar esses problemas com os artigos que foram publicados, é de bom tom, fazem parte aí das boas práticas, essa exigência de criação de guias por parte dos editores, certo? Que tenham aí diretrizes, políticas para retratação, certo? Procedimentos para que isso aconteça, como deve acontecer, tá? Publicação da correção do artigo, como eu falei aqui, algumas situações você faz a correção, coloca lá errado, uma sinalização gráfica e tá tudo ok, né? E muitas dessas regrinhas, dessas boas práticas, são recomendadas aí pelo Committee on Publication Ethics, que é o COPE, tá? É a entidade internacional que vocês podem consultar para essas questões éticas nas publicações científicas, nos periódicos científicos, é o COPE, tá? E a importância da padronização, o que eu vou dizer de forma muito breve, mas enfim, a ciência exige padrões, está aí bem grande, não é possível, né, que as pessoas não entenderam a mensagem que eu quis passar. A ciência, se ela exige padrões, então, por favor, como eu disse no início desta apresentação, tem até um meme na internet, que eu não sei se vocês já viram, né, o professor diz, de onde foi que você tirou isso? Aí você diz, não, mas fui eu que escrevi, foram vozes da minha cabeça. Não, não pode. Tudo na academia a gente tem que embasar em fatos, em fontes, em dados. É isso que vai sustentar os seus argumentos. É por isso que faz muita diferença um ótimo referencial teórico. Você trabalhar muito bem o seu referencial teórico, tá? Porque ele vai te trazer exatamente isso. Fontes, fatos, dados que vão sustentar os seus argumentos. Te ajudar na sustentação dos seus argumentos. E isso está intrinsecamente ligado a citações e referências, a regrinha de ouro. Se eu citei, eu tenho que referenciar. Tá bom? E citar e referenciar, não custa lembrar, representam todo esse conjunto aqui. Credibilidade, confiabilidade, honestidade, comprovação, embasamento teórico, profissionalismo, ética e respeito. Se você cumpriu isso aqui, citar e referenciar tudo, então você respeitou todos esses itens aqui. E, claro, meus queridos, sigam os ritos da academia, tá certo? Eu sei que parece bobagem, mas não é. Sigam esses ritos da academia. Então, aqui eu trouxe alguns pontos mais gerais, que é planejar a sua pesquisa antes de você executar. Não é à toa que, quando a gente entra na pós-graduação, tem aquele primeiro momento das disciplinas, da orientação, até você fazer a sua pesquisa de campo, ou se não for uma pesquisa de campo, mas enfim, partir mesmo para as suas análises, construção do desenho da sua pesquisa, certo? Então, tudo isso exige um planejamento.
siga todos os passos metodológicos, isso é essencial, não pode deixar de ser feito, tá? Tem gente que não gosta muito, ah, eu detesto metodologia muito grande, muito explicada, tem gente que é assim, mas eu não. Isso eu sou chata. Eu acho que tudo que você fez e que pode ser dito na metodologia, pois diga, tá bom? Eu acho que é melhor pecar pelo excesso do que pela falta, tá bom? Elabore e aplique o termo de livre esclarecimento, se necessário. Termo de consentimento livre esclarecido, né? Se é pesquisa com seres humanos ou animais, enfim, aplique o termo, mas você também deve submeter ao comitê de ética da sua instituição e para a plataforma Brasil, que é a plataforma que as pessoas submetem esses projetos antes de desenvolver as pesquisas que envolvem aí seres humanos, animais, enfim, algum aspecto ético que você acha que vai ser importante ser avaliado, e para você se assegurar, né, se resguardar e resguardar também os seus sujeitos de pesquisa, eu recomendo que seja submetido ao Comitê de Ética e o projeto enviado para a Plataforma Brasil, tá? Tem gente que faz entrevista e não submete para a Plataforma Brasil, principalmente a área de humanas, tem mania de dizer assim, ah, não, mas é só eu aplicar o termo, tá tudo certo. Nem sempre. Eu acho que por uma questão de segurança, seguir os ritos da academia, você deve conversar com seu orientador, ver, assim, os aspectos e que você realmente, vamos dizer assim, vai julgar. Essa pesquisa precisa passar pelo comitê? Se for preciso, envie, tá bom? E não quebre o sigilo. Lembre-se, determinadas coisas que são ditas ou coletadas no campo de pesquisa, nem tudo você vai jogar lá no ventilador. Você tem que ter um cuidado da forma como você vai tratar esse assunto, dependendo da pesquisa, às vezes são temas delicados, então a gente tem que ter muito cuidado ao expor essas coisas, tá? E principalmente pensando aí na segurança do seu participante. Não faça pesquisas que desrespeitem a ética ou que causem maus-tratos aos seres humanos, animais e objetos. E utilize ferramentas e softwares anti-plágio. Eu vou falar daqui a pouquinho sobre o plágio, assim, de forma mais detalhada, mas eu dou essa dica a vocês. Utilizem ferramentas e softwares para identificar se, de repente, você deixou de fazer alguma citação corretamente. Mesmo assim, ele não vai ser 100% efetivo, mas eu acho que vai dar uma ajuda bem, bem grande. Relembrando aqui que as melhores formas de evitar o plágio é a citação e a referência, então, se você faz isso, fique tranquilo, tá? E utilize gerenciadores e construtores de referência. Por favor, como bibliotecário, já vou dizer logo, vou fazer até assim. Por favor. Esse negócio de a gente ficar digitando, escrevendo seu trabalho, fazendo citação manual, e depois fazer referência manual lá embaixo, não existe mais. Ontem vocês aprenderam com o Edivanda e aí um desses construtores, que é o Mori, para quem segue aí as normas da ABNT. O Mori também tem uma versão para quem usa as normas de Vancouver, tá bom? Então, já é avisando aqui para vocês. Mas existem os gerenciadores de referência, que eles vão servir, o nome já está dizendo, gerenciar, para você organizar, né? Captar essas suas referências, organizar, fazer um pequeno banco de dados aí das suas referências, salvar, e quando você for digitar lá no seu editor de texto, já vai citando aqui com o gerenciador, usando o gerenciador, para no final ele gerar uma lista de referências toda pronta. Então, você economiza tempo e trabalho. Ah, mas eu não sei usar, Juliana, gerenciadores de referência. Por favor, chame os bibliotecários, procure o seu bibliotecário, tá certo? Eu sempre digo essa frase, né? Chame, encontre um bibliotecário para chamar de seu. Façam isso, tá bom? E, claro, solicitem treinamentos e capacitações para os bibliotecários e professores. Tem professor de pós-graduação que é super bacana, ele já tem consciência de que a turma precisa. Então, ele já entra em contato com os bibliotecários e solicita os treinamentos. Mas, muitas vezes, o professor já dá aquela disciplina dele e
É muita coisa para pensar, para processar, acaba passando batido. Então, às vezes, tem sempre aquele aluno que é mais antenado e fala, professor, olha, eu acho que a turma precisa de um treinamento assim, assim. O que é que o senhor acha da gente chamar a biblioteca? Então, eu realmente acho válido, né? Se o professor esquecer, os alunos, alguém tem que lembrar. Por exemplo, na UFC, na Biblioteca de Ciências Humanas, já aconteceu muito isso com um aluno da pós, que é gente fina, gosto muito dele, que é o Misael. Então, ele é muito antenado nessas coisas. Se o professor não lembrar de chamar, mas pode ter certeza, ele chama, né? Ele pede, Juliana, né? Eu ajudo o pessoal da biblioteca. Olha, a minha turma está precisando de treinamento assim. Tudo bem. Então, a gente já combina, né? E marca aí uns treinamentos. Tá bom? Outra dica. Use bancos de imagens gratuitos. Esse negócio de pegar imagem lá no Google, imagem, copiar e jogar nos seus trabalhos, aí você acha que está tudo certo. Você botar o link lá e disser que foi do. Não, eu tirei do Google. Gente, isso também não dá, né? Existem bancos de imagens gratuitos que você pode acessar, pegar imagens bacanas e usar no seu trabalho. De graça. Às vezes, no máximo, eles exigem que você referencie, né? Mas é justo, né? É justo e necessário. Então façam isso. E claro, dê crédito e indique a fonte de onde você retirou a imagem quando assim o exigir, porque nem sempre é exigido, tá? Mas enfim, tem esse lado. Pesquise também fontes confiáveis. Para ter certeza disso, mais uma vez eu vou repetir: procure seu bibliotecário, se você tem dúvida. Claro que tem situações em que não dá para ter dúvida. Como o portal da CAPES. O portal da CAPES é 100% confiável. Pode pesquisar, pode se aventurar no portal da CAPES, que é sucesso garantido. Mas, se você tem dúvida, vai consultar uma outra fonte, não tem muita certeza, pergunte seu bibliotecário. E, claro, minha gente, o básico nas boas práticas da presença online e visibilidade do pesquisador, que vocês viram ontem com a Isabel. Algumas coisas a gente pesquisador, a gente não fala, né? Mas a gente quer aparecer, no fundo a gente quer, tá? Então, as pessoas também não vão conhecer o seu trabalho se você não mostrar, correto? Então, vamos começar do básico. Faça o seu currículo Lattes, para quem não tem. Para quem tem, mantenha atualizado, bonitinho, lá em dias. Faça o seu ORCID, que é o identificador digital para autores, e que dá para integrar com o currículo Lattes, tá bom? Faça um perfil no Google Acadêmico. Isabel mostrou as vantagens aqui ontem para vocês. Usem redes sociais acadêmicas se vocês quiserem, né? Claro que cada um fica à vontade, mas de repente, quem quiser usar um academia.edu, ResearchGate, ou uma outra rede social acadêmica, é um ponto positivo. Eu mesma já recebi, por exemplo, contato de um professor para a gente, enfim, trocar figurinhas e marcar palestras lá pelo ResearchGate, entendeu? Nunca esperava, né? Mas foi uma forma de contato. Então, pensem nisso aí quando vocês forem criar de vocês. E tem pessoas que já são mais ligadas. Não, eu não gosto muito de rede social. Se existe rede social mais profissional, como o LinkedIn ou o Xing, que é até em alemão essa Xing, mas enfim. Quer fazer um perfil em uma dessas redes profissionais? Pode também, sem problema, né? Como eu tenho, porque eu tenho alguns realmente contatos profissionais lá no LinkedIn, certo? Mas eu também tenho redes sociais acadêmicas, enfim, currículo Lattes, perfil no Google Acadêmico. Eu acho que todo mundo deveria tentar fazer essa experiência e dar uma equilibrada, tentar consultar aí sempre que possível, para não deixar também tudo desatualizado. Algumas questões de autoria, considerações importantes que eu não poderia deixar de falar aqui para vocês, certo? O que é um autor? Né? Se a gente vai partir para aquela definição bem simplista. Autor é alguém que escreve alguma coisa que se responsabiliza pelo que escreve, certo? E quando a gente pensa em para que serve o nome do autor, eu gosto muito de citar essa tabela do professor Maurício Pereira, que ele traz esses itens de forma muito, muito bacana e elegante, né? Ele diz aqui que o nome do autor ele vai servir para assegurar a
propriedade intelectual da obra. Então, isso aqui já diz respeito aos direitos autorais. Auxiliar o leitor na seleção de material para leitura. Todos nós, quando estamos fazendo uma pesquisa, a gente procura muitas vezes e começa a identificar autores que são especialistas naquele assunto. Então, quando você começa a identificar esses autores, você já nem procura mais tanto pelo assunto, mas você vai direto no nome do autor, né? Então, realmente, olha só a importância do nome do autor, né? Para te ajudar também na seleção desse material que você quer ler. Avaliar a produção científica dos autores e acompanhar a citação de um artigo. E o que, que definiria a autoria? Lógico que existe na literatura científica uma discussão bem rica e bem ampla sobre o que envolve a autoria, certo? Mas tem aqui alguns itens que eu acho importante destacar, que para ser autor, né, você tem que ter contribuído substancialmente para aquele trabalho, também ter participação na elaboração e redação e revisão crítica. Por que que eu sublinhei aí a revisão crítica? Porque tem pessoas que fazem, às vezes, assim, gramatical, e acham que por isso elas têm que ter o nome lá como autor, sem ter contribuído com nada. Então, isso aí também eu acho que vocês têm que ficar bem atentos. Não deve ser seguido revisão gramatical ou essas coisinhas, credenciar como um autor, sem a pessoa ter contribuído com algo mais substancial, entendeu? Aprovação final da versão a ser publicada. Gente, é o mínimo. Se pessoas estão reunidas escrevendo alguma coisa, todo mundo tem que sentar, avaliar e aprovar. Ah, está aprovado, está tranquilo, está tudo ok? Então, vamos publicar. Vamos submeter para uma revista. E concordância em ser responsável por todos os aspectos do trabalho. Tem gente que quer ser o primeiro autor do artigo, mas na hora que dá um problema no artigo, ó, cai fora. Às vezes não é só o primeiro autor, não. Então, tenham cuidado. Lembrem-se, você escreveu, você é responsável por aquilo ali, tá bom? Todo mundo, desde o primeiro até o último autor. Não tem esse negócio, não, fulano, foi tu, não. Todo mundo é responsável. Não tem algumas revistas que você vai submeter o seu artigo e ela pede para você assinar ou concordar com os termos, marcar umas caixinhas, dizendo que você aceita, que você é autor, que participou suficientemente, que você é responsável pela publicação? Pois é isso aí. E alguns tipos de contribuições que se constituem aí em autoria, certo? Atenção, olha, a autoria ela, em si, certo? Não discrimina quais são os tipos de contribuição para ser um autor. Claro que por isso que eu falei aqui no começo, aqui dessa sessão que a gente já começou. Autor de forma bem simples, né? Aquela pessoa que escreveu, que contribuiu substancialmente, que participou, tá bom? Mas existem outras implicações. Tanto é que existe, já há alguns anos para cá, né, mais recente também, uma taxonomia, que é a taxonomia Credit, certo? Essa taxonomia, ela elenca 14 papéis que vão credenciar as pessoas que, vamos dizer assim, serão considerados autores ou colaboradores daquele trabalho, certo? Então, é importante a gente começar a raciocinar também nesse ponto de vista. É uma coisa muito bacana estudar a autoria, né? Eu até gosto muito desse tema, tenho me dedicado bastante. Existem discussões maravilhosas atualmente, inclusive tem uma discussão de um artigo que eu achei super bacana, de um autor que eu costumo acompanhar as publicações dele, em que ele fala que a gente vai sair da autoria, né? Assim, sair desse conceito de autoria para contribuição. Qual foi a sua contribuição para aquele trabalho? E não vai ser só escrever, tem outras contribuições, assim, coisas que realmente credenciam alguém como autor. Tá bom? E o próprio ICMJE, ele incentiva os editores a desenvolverem e implementarem políticas de autoria para identificar as pessoas que são responsáveis pelo trabalho. E, como eu já disse aqui em algum momento da minha fala, vamos dar a César o que é de César, né? Tem situações em que você desenvolveu sua pesquisa ou algumas pessoas que colaboraram, te ajudaram,
mas elas não tiveram uma participação tão grande para ser considerada como autor. Mas você não queria deixar essas pessoas de fora. Então, o que você pode fazer? Agradecer. É justo e necessário agradecer. Agradeça sempre. Tá? Então, esse tipo de situação, foi uma instituição, foram algumas pessoas, né? Você agradece, insere na sua sessão de agradecimentos. A maioria das revistas, eu acho que quase o total, sim, 100% das revistas, tem uma sessão de agradecimentos, que é para isso. A CAPES, o CNPq, não exige do bolsista que agradeça a eles? Coloca lá, agradeça a CAPES, o CNPq, por financiar a bolsa para desenvolver essa pesquisa. Você agradece a agência de fomento, você agradece a pessoa que te ajudou, agradece a instituição, agradeça, tá bom? Mas credenciar como autoria é outra coisa. E alguns tipos de más condutas, certo? Alguns tipos de más condutas que a gente pode identificar no mundo acadêmico são fabricação de dados, falsificação, certo? Plágio, roubo de ideias, mas é como eu disse, não é uma coisa que vai dar em, assim, não vai dar em nada, assim, quase 90% das vezes, porque a ideia, ela não foi materializada, tá bom? Então, a gente vai ter que começar a aprender uma coisa que é muito difícil, silenciar, né? Silenciar e fazer. É isso que todo mundo tem que adotar a partir de agora. Então, para as questões de fabricação de dados, tem situações em que a pessoa falsifica e inventa que não, os dados foram tantos por cento positivos, mas, na verdade, quando você vai partir para uma análise mais apurada, percebe que não corresponde ao que a pessoa está falando, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado disso. Publicações repetidas, o famoso autoplágio, né? Ah, mas eu citei esse negócio no meu artigo que eu publiquei no, sei lá, no artigo da revista tal. Mas fui eu que escrevi? Sim, foi você que escreveu, mas não foi lá na outra revista? Foi. Pois volte e faça a devida citação. Ah, mas eu vou me autocitar. É melhor do que autoplagiar, não é não? Fragmentação exagerada dos resultados de pesquisa. O que a gente chama de Least Publishable Unit, ou a famosa salame science, né? Você pega o salame e sai fatiando, né? É aquele negócio que eu falei no começo. Você vai escrever um artigo, esse artigo aqui dá 3 artigos, para eu encher o meu currículo Lattes. Não façam isso, queridos. Faça um artigo consistente, condizente com tudo aquilo que você coletou, que você interpretou e analisou, colocou lá, apresentou seus resultados. Um artigo substancial vale muito mais do que a famosa salame science, tá bom? Autoria presenteada, né? Aquele autor convidado, mas que não teve nenhum esforço, não participou, assim, ou seja, só porque fulano é meu amigo, eu vou te botar aqui como autor desse artigo, tá bom? Aí a pessoa diz, tá bom. Errado, isso é uma má conduta, certo? E grave. Autoria fantasma, né? Ghost author ou ghost writer. Então, aí significa uma pessoa escrever um artigo com o nome de outra, né? Fora outras coisinhas aí que a gente sabe que existe aí. Eu sei que tem uma profissão, né? Os ghost writers, né? Escrevem por alguém, mas complicado. Você pagar para alguém fazer para você, né? É uma má conduta gravíssima, gravíssima. Outras formas de má conduta identificadas na literatura científica são as falhas nas observações dos preceitos éticos e legais. Ou seja, fiz uma pesquisa e esqueci, né? Esqueci ou eu não quis mesmo? Mandar para o comitê de ética? É um pecado mortal, viu? Na academia é um pecado mortal. Então, vai incorrer aí nessa falha de observação ética dos preceitos da pesquisa. Quebra de sigilo também, uso de material ou de objeto sem o devido consentimento. Ah, eu estou fazendo uma pesquisa, eu estou aqui vendo uma praça, eu vou tirar uma foto dessa praça. Aí está lá o rosto das pessoas. Você não pediu nem autorização para elas. Elas não assinaram um termo dizendo que autorizam o uso da imagem dela. Aí você está lá.
usando a imagem da pessoa sem consentimento. Falta ética, tá? Na conduta. Não informar o potencial conflito de interesse. Lembra quando eu falei do conflito de interesse? Tem que informar. Se existir, tem que informar. Se não existe, que bom, né? Que maravilha. Mas quando ocorrer, e você, ou você tiver dúvida se está cometendo ou não, ou se, né? Ai, será que eu tenho um conflito de interesse? Então é bom parar, pensar e avaliar se realmente existe. E alguns abusos relacionados à autoria que também estão dentro aí dessa questão das más condutas, certo? Que é a inclusão do nome do orientador, co-orientador, professor, coordenador, chefes ou afins nas autorias dos seus artigos, sem ele ter contribuído, sem ele ter orientado, realmente participado junto com você. Eu sei que é uma questão polêmica, eu já fui apedrejada, mas eu estou aqui deixando claro, tá certo? Que eu não quero... Eu não quero... A gente tem que ter cuidado, né? Mas, enfim. Tem situações, de fato, que o orientador deixa a pessoa lá, solta, né? E a pessoa escreve tudo bonitinho, e ele não dá um retorno, não dá uma sugestão, mas quer o nome dele nas publicações do orientado. Então, é bem complicado isso, sabe? Eu acho que mesmo que o professor, sei lá, não sentou, não escreveu junto com você, mas que te orientou, que deu os caminhos, que revisou junto com você, enfim, que participou, sabe? Tem que ter muito cuidado, então, com esse tipo de situação. Eu sei que é bem delicado, mas a recomendação, né, é que esse tipo de abuso seja, assim, combatido. Inclusão do nome do amigo ou do colega como coautor. Isso aqui, todo mundo já sabe, né? Não pode. Não estabelecer as autorias do trabalho durante a sua concepção. Tem gente que, não, vamos escrever um artigo junto, vai passar o tempo e ninguém definiu. Quem vai ser o primeiro autor, quem vai ser o segundo, quem, enfim, em diante. Mas quando é na hora de colocar os nomes, aí vem cada proposta, né? Ah, não, vai o nome de fulano primeiro, não, vai botar em ordem alfabética, espera lá. A gente tem que estabelecer a autoria desde o princípio. Ah, eu tive a ideia, eu chamei as pessoas, eu sou o primeiro autor e vou, claro, ter maior participação. É para ser assim, né? E aí, com base nas contribuições de cada um, a gente vai definindo a ordem de autoria, se é o correto. Ligado aqui ao item anterior, né? Listar o nome dos autores em ordem alfabética. É, essa proposta todo mundo já viu alguma vez na vida, né? Fulano, vamos botar em ordem alfabética. E, geralmente, quem sugere é que começa com a letra A, né? Então, saiam fora disso aí, tá certo? A ordem é de contribuição, tá? Atribui a autoria para quem coletou dados, fez análise estatística, emprestou material e financiou a pesquisa. Isso aqui é o fim, viu? Eu vou até dar um exemplo que eu vi uma vez. A pessoa foi contratada para fazer a parte estatística, né? Só a parte estatística mesmo. Ah, faz aqui os gráficos para mim, que eu não estou conseguindo. Tá aqui, eu te pago, tu faz os gráficos, me entrega que eu vou colocar no artigo que eu vou publicar. Aí o que é que a pessoa fez? Tome aqui um terminho para você assinar. Aí o que é que dizia o termo? Que a pessoa aceitava incluir esse, que ia fazer análise estatística, como autor do artigo. Como é? Não pode, certo? Como eu disse, a questão da autoria, ela tem uma discussão bem ampla, mas assim, só porque a pessoa vai fazer essa análise, ou vai transformar em gráfico, sei lá, alguma coisa assim, vai credenciar como autor? Não, tem que ter cuidado, né? Tem gente que foi lá, fez a coleta, mas não escreveu, não participou de nada. Claro que sim, eu estou falando disso, mas tudo tem que ser discutido, né, gente? A gente tem que ter também muita sabedoria para discutir essas coisas, muita calma, tá bom? Análise estatística como critério de autoria, ainda está ligado aqui a esse item 5 que eu falei, né? E inserir na lista de autores pessoas que deram sugestões. Tem gente que dá uma sugestão para você só para depois poder dizer assim: Fulano, eu sugeri, você tem o trabalho, tem que botar meu nome. Também caiam fora disso, certo? Eu já passei por situação. Eu escrevi coisa, eu que fiz, né? Fiz tudinho, fiz sozinha. Pedi ajuda, não. Depois a pessoa estava lá querendo dar sugestão e depois foi dizendo que ajudou também. Ajudou a fazer. Não existe isso, não. Como é que a pessoa quer o nome aqui sem ter feito nada? Então, a gente não deve deixar que essas coisas aconteçam. E uma dica: autores
principais que tenham tido o mesmo grau de colaboração, eles podem, se quiserem, ser sinalizados. Então, geralmente, tem revistas que permitem, né? Atualmente, a grande maioria das revistas, quando a gente vai publicar, elas perguntam o que, que vocês fizeram? Qual foi a parte de cada autor? Que é seguindo aquele modelo da taxonomia credit, que eu falei aqui, né? Qual foi a sua contribuição? E aí, tem situações em que todos os autores contribuíram de forma substancial para esse trabalho. Então, se eles contribuíram de forma substancial, todos, né, igualmente, e quiserem que isso seja sinalizado, a revista pode permitir isso, né? Agora, onde isso vai ser sinalizado é que a revista vai dizer. Se vai ser no rodapé, né, da publicação, se vai ser no final, mas que vai ficar registrado isso, às vezes com uma sinalizaçãozinha, tá bom? E aqui um exemplo de má conduta, mas ao mesmo tempo também coisas curiosas que acontecem no mundo acadêmico. Quem não conhece essa artista, a Kim Kardashian? Teve uma notícia que saiu aí sobre ela, que ela escreveu um artigo sobre um medicamento para uma revista. Só que quando foram atrás, esse artigo não tinha escrito, não tinha sido escrito por ela. Tinha sido uma falsificação, tá? Então, o mundo acadêmico tem dessas coisas, mas tá aí. Se um dia você encontrou um artigo escrito pela Kim Kardashian, não foi bem ela. Tá? Mas tem aí. Pegando o gancho aí desse caso da Kim Kardashian, vocês sabiam, não sei se vocês sabiam, mas eu vou perguntar agora. Vocês sabiam que existem sites ou softwares que geram artigos automaticamente sem nenhum critério? Tem, viu? São esses aqui, por exemplo, o SciGen. Ele gera automaticamente um artigo científico. Todo pronto. Você só baixa e envia para uma revista. E este baixo, o Automatic SPIR, ele gera propostas de financiamento. E aí vocês vão me perguntar, teve gente que teve a cara de pau de usar essas coisas? Sim. Acreditem. Quem criou o SciGen? Foram três estudantes do MIT, mas eles não criaram para o mal, como algumas pessoas pensam. Eles criaram justamente para criticar duramente algumas revistas da área deles, que eram as engenharias, que aceitavam qualquer, desculpem aqui o termo, qualquer porcaria, para publicar, por exemplo, em alguns anais de congressos, de eventos, né? Ou até mesmo artigo de periódico. Sem critério, sem muito critério. E eles ficaram chateados com isso. E para provar que tinham revistas que recebiam, mas não avaliavam direito, ou que tinha falha no processo editorial, ou seja, a falha dos revisores, dos avaliadores, eles fizeram isso. Criaram o SciGen, geraram artigos automáticos e saíram submetendo para essas revistas. E começou toda a confusão. Porque começaram a identificar essas revistas que não tinham nenhum critério e que tinham essa prática de não revisar direito, ou de avaliar muito mal e publicar de qualquer forma, certo? Então, esse foi o contexto que surgiu o SciGen, tá bom? E para ajudar a verificar se um artigo foi gerado automaticamente por esses programas, você pode usar o anti-SciGen, que também foi desenvolvido por um outro pesquisador francês. E eu vou deixar aqui um questionamento. Agora eu fiquei curiosa, né? Mas vocês podem ir deixando aí no chat, a gente pode discutir no final da palestra. O que é que você pensa a respeito de um livro escrito por inteligência artificial? O que é que vocês acham, meu povo? Porque há controvérsias, né? Será que uma inteligência artificial, um algoritmo, como o Beta Writer, né, que é esse aqui, teria a capacidade de escrever um livro, um artigo? Pois é, aí está o primeiro livro escrito por inteligência artificial, da editora Springer, que é esse daqui, sobre baterias de lítio. Saiu no ano passado, 2019, e já tem um monte de download. Inclusive, tem um link aqui nos slides para depois vocês matarem essa curiosidade.
E essa inteligência artificial não cometeu plágio, não, viu? Ela citou bonitinho todos os autores que utilizou, fez a lista de referências, um negócio bem curioso. Né? Mas aí fica o questionamento. Constitui autoria, inteligência artificial? Se constitui ou não, a Springer colocou aí o algoritmo, o Better Writer, como autor do livro. E aqui o plágio. Sobre o plágio, gente, é um vocábulo que tanto tem origem aí no grego, como também no latim, certo? Resumindo, já fui logo direto ao assunto, né? Que é roubar, né? Copiar. Tem até uma definição do dicionário Boas, né? Que diz que plágio é apresentação feita por alguém, e aí a pessoa diz que é como se fosse sua de própria autoria, que também traz esses significados, imitar, copiar, tomar posse. Tá? E o plágio tem essa definição que eu acho muito bacana, que é uma cartilha da Universidade, acho que é Federal Fluminense, agora me falha um pouco a memória, se é a Federal Fluminense ou a UFRJ, mas é uma cartilha muito legal, que fala sobre plágio, certo? E eles já deixam definido nas primeiras páginas, para os alunos, enfim, todo mundo da instituição, que o plágio, ele se configura quando um aluno retira, seja de livros ou da internet, ideias, conceitos ou frases de um outro autor que as formulou e as publicou sem lhe dar o devido crédito, tá? E eles já chamam a atenção aqui, ó. Trata-se de uma violação dos direitos autorais de outrem. Isso tem implicações cíveis e penais. E o desconhecimento da lei não serve de desculpa, pois a lei é pública e explícita. Algumas estatísticas sobre o plágio. Eu sempre faço questão de trazer, porque a gente tem um costume, né, de pensar que não acontece aqui, ou não acontece com a gente, né, mas sempre acontece. Essa publicação aqui, trago até a fonte aqui do professor Marcelo Crocus, ele é um dos maiores especialistas, vamos dizer assim, aqui no Brasil, ele estuda isso, né, a questão do plágio, ele tem publicações muito interessantes sobre isso, e ele traz aqui uma coleção de erros, né? Quais são os erros mais comuns cometidos aí na academia? Quais são os tipos mais comuns de má conduta científica? Então, a gente tem aí desde a fabricação e falsificação dos dados, que é mais comum do que a gente imagina, tá aí no gráfico, abusos na publicação de estudos, plágio, né? Engraçado que o plágio aqui está em terceiro lugar, né? A falsificação e fabricação de dados, ela meio que é invisível, ninguém percebe, né? E ali, é o que mais acontece, junto ali com os abusos nas publicações, né, nos estudos, ou seja, os abusos de autoria, certo? Entre outros aí. Abuso em relacionamento profissional, ou seja, aquele chefe que quer que você ensine o nome dele nas suas coisas, né? Ele não fez não, mas ele quer o nome dele. Então, infelizmente, é triste, mas acontece. Falta de competência, negligência, desonestidade, viés intencional, desobediência das regras éticas e institucionais, supervisão dos assistentes, né, de forma inadequada, ou seja, o orientador que não orienta, deixa o aluno solto, e quando ele faz uma besteira, ele se exime da responsabilidade. Complicado, né? Aqui um mapa que saiu na revista Science, uma revista renomada, respeitada. Tudo bem que esse mapinha aqui é de 2014, mas eu acho que ainda vale, viu, para esse contexto que a gente vive, que é o mapa mundial aí das ocorrências de plágio, né? E onde mais ele acontece. A gente vê ali que o campeão são os Estados Unidos, e tem outros países aí também, que incorrem aí nessa falta do plágio. E basicamente alguns tipos de plágio, certo? Existe aquele plágio integral, que a gente chama do ipsis literis, ou seja, tal qual está lá no texto, a pessoa copiou e colou, e não deu os créditos, certo? Existe o plágio parcial,
que é conhecido aí como o plágio mosaico também, que é a cópia de algumas frases ou parágrafos, pode ser de diversas fontes, enfim, aquela colagem, né? É, sem mencionar os autores, certo? E o plágio conceitual, que você pode se apropriar de um conceito ou até de vários conceitos ou de uma teoria e diz que é seu. Resumindo, né? É o uso das ideias de outro autor sem citar o original. E o autoplágio, né, que nós falamos também já aqui, mas enfim. Ele consiste na apresentação total ou parcial de diferentes materiais da sua autoria. Como eu disse, erroneamente, as pessoas pensam, mas fui eu que escrevi, é meu, eu não estou cometendo plágio. Se você já publicou, está, viu? Está sim. Então, se você já publicou e quer usar de novo aquele trecho, faça a citação, certo? Tem um plágio que a gente chama de plágio indireto, que é o conteúdo apresentado, que é reaproveitado de outros textos e pesquisas de terceiros, e aí você apresenta como novo, sem dar os devidos créditos. O plágio consentido, que é quando dois ou mais pesquisadores trocam suas pesquisas e produções para que sejam utilizadas por um ou por ambos, com o intuito de potencializar suas produções acadêmicas, a máfia da citação. E tem essa classificação bem legal do software Turnitin, que é o software mais utilizado pelas instituições acadêmicas para verificação do plágio. Infelizmente, a UFC não tem o Turnitin. Acho, não sei se a UES tem, eu acho que não. Porque dessa é igual a gente, né? Falta verba. Mas existem instituições que têm o Turnitin, né? Eu acho que a Unifor tem, ainda tem. Então, esse software, ele é profissional, realmente é um dos melhores do mercado para identificar ocorrências de plágio, certo? Ou suspeitas de plágio. E quando a gente fala em fazer a verificação por meio do software, nós não estamos falando, em primeiro momento, de plágio em si, nós estamos falando de uma suspeita. Tanto é que nem o software vai dizer assim, é plágio. Ele diz suspeita de plágio. Tantos por cento, 40% suspeita de plágio. Né? Por que isso? Porque a verificação mais efetiva que existe para dizer se de fato ocorreu plágio, acredite, é o ser humano. Mais uma coisa em que a máquina não substitui o homem. Se na tradução automática ela não substitui o homem, né, o ser humano, o software antiplágio também. Ele ajuda, mas ele não substitui o ser humano. Porque o ser humano é que vai conseguir avaliar e, de fato, dizer se aquilo é ou não plágio. Tá bom? Essa é a classificação do Turnitin. Né? O número um aí é o plágio clone, que você apresenta o trabalho de outra pessoa como o seu, o ipsis literis, né? Palavra por palavra. O Ctrl-C, né? Inclui passagens significativas de texto de uma mesma fonte, sem alterações. O três, que é buscar e substituir, você só muda as palavras. Olha que tem gente que usa uma coisa, eu vou aqui fazer um desabafo. Fui ver uma vez um desses verificadores de plágio da internet. E aí, do lado, ele tem uma ferramenta para você substituir as palavras por sinônimos. Como assim, gente? Esse negócio vai verificar plágio, do lado tem uma ferramenta para mudar as coisas por palavras sinônimas? Que é isso? Mas tem. Eu sei que as pessoas que são da área de letras, aqui deve ter muitas, tem uns recursos bacanas, interessantes, o pessoal usa para isso, né? Mas você usar numa situação dessa que é. Ou seja, você pegou, só fez substituir por sinônimo, aí pronto, acabou o plágio. Não é assim que funciona, né? Tem o plágio remix, que é misturar conteúdo, parafraseando e extraindo de fontes diferentes, ou seja, tentando dar aquela, né, disfarçada, mas ainda dá para identificar.
O número 5 é aquele plágio que a gente chama de reciclagem, né? Aqui o reciclado. Utilizar amplas passagens do trabalho de uma outra pessoa sem incluir as citações. O plágio 6 é o híbrido, que é combinar fontes em que a citação é incluída corretamente, com passagens copiadas sem citações. O 7 é a mistura, né? O famoso mashup, que é você vai misturar os materiais copiados com outras múltiplas fontes. E esse aqui, o 8, 404. Gente, esse aqui eu acho que é bacana, viu? Muita gente já deve ter acontecido isso. Não que seja plágio, né? Mas tem situações também que a gente consulta um site hoje, amanhã ele está saindo fora mais online. E aí você se depara com aquele erro 404. Então, apelidou aqui esse tipo de plágio, porque é aquele que a pessoa cita uma fonte lá, diz que é fulano de tal. Mas quando você vai atrás da referência, você não encontra em lugar nenhum. Que referência é essa? Que material é esse que não está acessível em lugar nenhum? Né? Não necessariamente só links, tá certo? Então, eles apelidaram aí esse tipo de plágio de erro 404. Tem o número 9, que é o RSS Feed, que é citar fontes corretamente, mas sem incluir os parágrafos originais. E o Retweet, que é incluir citações apropriadamente, mas segundo, né? Muito aproximadamente, se aproxima muito aí na estrutura do texto original. E eu vou até pedir ajuda dos meus colegas aí da Letras, depois vocês se manifestarem, o que vocês acham, mas assim, a intertextualidade, ela é plágio? O que, que a literatura diz? Não é só a Juliana que está dizendo, né? Na área da linguística, a intertextualidade ela é um recurso utilizado entre os textos que vai estabelecer uma analogia, um diálogo, certo? Então, é como se alguém se inspirasse em um texto já conhecido e faz alusão a esse texto. Pode ser um texto, pode ser uma imagem. Não sei se vocês já viram na internet, achei super bacana. Tem o quadro da Mona Lisa e tem o quadro da Mônica, da turma da Mônica, né? A Mônica de Mona Lisa. Ah, isso é plágio? Não. É intertextualidade, né? A homenagem que o Maurício de Souza fez ao quadro da Mona Lisa, de Leonardo da Vinci. Não posso dizer que isso é plágio, bom? Mas eu posso considerar que é intertextualidade. E o plágio, meus queridos, no contexto acadêmico, certo? Se a gente só vai dar um foco no plágio, isso vai ser insuficiente para mudar essa cultura dentro da academia. Falar disso nesses espaços, como a gente está hoje, é importante. Mas só falar dele não é suficiente para mudar uma cultura acadêmica, mudar a postura de uma instituição. As instituições, hoje em dia, né, algumas, não têm sequer uma política para isso. Não tem nada. Não tem software, não tem políticas, não tem orientações. Os bibliotecários, a biblioteca, a gente faz o que pode, mas a gente não vai conseguir abarcar tudo isso se não houver um aporte institucional. Entende? Então, a gente tem que falar realmente de boas práticas, né? Como essa proposta que a Elis me desafiou a trazer hoje aqui para vocês. Boas práticas de ética, de integridade acadêmica, certo? Falando disso, tem um texto que eu indico a qualquer um de vocês, da querida professora Marisa Russo, que ela traz esses três questionamentos que eu acho fundamentais, né? Será que nós somos menos éticos e menos íntegros que os nossos antepassados? Será que eles não plagiavam? Que valores estão acoplados ao trabalho e à publicação científica hoje em dia? E se vigiar, punir, prevenir ou transformar? Onde estamos e para onde é que a gente quer ir? Certo? E esses três questionamentos do texto da professora Marisa são fundamentais. Porque, não se engane, plágio não é uma coisa nova. É uma coisa bem antiga. Tá? A história do plágio, quando a gente vai ler os antecedentes, são de longas datas. Então, não é novidade. E quais os valores que estão acoplados às publicações hoje em dia? É o publish or perish. Né? Publica ou pereça. Então, eu tenho que publicar. Tem a pressão da academia. Né? Tem a falta de conhecimento, nem sempre o plágio ele é intencional, muitas vezes ele é por falta de conhecimento, falta de formação desses pesquisadores que estão dentro da universidade. E isso, como eu disse, tem que ter um apoio total institucional. Né? Os professores têm que fazer o seu papel,
os bibliotecários têm que estar envolvidos, a instituição tem que dar esse apoio, tem que estabelecer políticas, tá certo? Eu acho que esses são os caminhos. E só vigiar e punir não vai funcionar, né? Para que a gente possa punir, de certa forma, né, responsabilizar, a gente tem que ter políticas, a gente tem que ter critérios, diretrizes institucionais para isso. Mas nós também temos que trabalhar na formação desses pesquisadores que estão saindo da universidade, dos que estão dentro da universidade. Sem isso, ninguém consegue ir para frente, ninguém consegue avançar. Então, para que isso aconteça, algumas medidas de enfrentamento, né, contra o plágio, contra a má conduta na pesquisa científica. Então, é preciso evitar, detectar e disciplinar, como bem traz o professor Marcelo Crocus. Algumas ferramentas e softwares, como eu falei, é possível a gente detectar? Sim, é possível, né? Mas não substitui o ser humano, certo? Esse pesquisador, Ernesto Espina, que também gosto muito dos textos dele, ele sempre publica no blog da Cielo, né? E ele fala que a detecção do plágio nos trabalhos acadêmicos enviados para publicar é uma atividade crítica do processo editorial. Então, para ele, todas as revistas deveriam ter esse processo, né? Não é à toa, por exemplo, eu sou avaliadora, aliás, avaliadora não, editora associada no DOAGE, que é um indexador, assim, muito visado, né, um diretório também de revistas em acesso aberto, bastante conhecido aí no mundo, certo? Eu faço esse trabalho voluntariamente, e não é à toa que um dos critérios exigidos pelo DOAGE, que as revistas atendam, para constarem, né, naquele portal do DOAGE, no diretório do DOAGE, é que eles declarem se eles têm alguma política antiplágio e se utilizam algum software de identificação de plágio ou de similaridade. E as revistas têm cada vez mais trabalhado nesse sentido, para tentar combater essas más condutas, né? Para combater o plágio, entre outros tipos de má conduta. Então, não é à toa que os próprios indexadores das revistas têm trabalhado exigindo isso como um critério, tá? Aqui tem uma lista de vários antiplágios, aí tem gratuito e pago, né? Aqui é aquela coisa, você vai acessando, descobrindo qual você vai escolher para chamar de seu, se você vai pagar ou não, tá certo? Alguns, a aquisição só é institucional, né? Como é o caso do Turnerin, geralmente só é feito o contrato com instituição, né? Pessoa física é muito difícil, assim, acho que não tem. Tem alguns, por exemplo, que tem a versão gratuita e paga, mas gratuitamente vocês podem usar, que eu indico, é o CopySpider, é muito bom, certo? Como eu disse, nenhum software antiplágio vai ser 100% perfeito, eles vão ter falhas, mas já são, assim, uma grande ajuda. Aqui é um exemplo da tela do Turnerin, certo? Um texto aqui, ele vai colocando em vermelho, ó, vejam só. E ele vai colocando quais são os trechos que tem suspeita de plágio, certo? E aí, no final, ele dá aqui uma porcentagem de quanto que seria isso, né? Mas ele identifica quais são os trechos, tá? Esse outro software aqui é muito usado por periódicos científicos, que é o Authenticate. Então, ele também tem essa função, você vai verificando a similaridade desse artigo com outros, ele vai marcando os trechos, ó, vejam só. Então, ele vai marcando, vai identificando e vai colocando as porcentagens, e no final, esse daqui ele colocou que o total de similaridade é de 38%. E algumas notícias e exemplos que eu quero trazer para vocês. Como eu disse, a gente nunca acha, né, que acontece no nosso quintal, mas sim. Então, eu acho importante mostrar alguns desses exemplos e algumas notícias. Plágio em projeto de pesquisa, por exemplo, em 2006, né, aqui é um exemplo que eu trago do artigo do Vasconcelos, em que faz essa denúncia, né, de que um orientando submeteu o projeto da orientadora, como se fosse dele, pedindo financiamento aí no National Institutes of Health, o NIH. E claro, né, foi cancelado aí o pedido dele para financiamento e foi feita a denúncia por fraude. Outro alerta aqui sobre má conduta, esse aqui que saiu no G1, né,
Pesquisa diz que má conduta causa a maioria das retratações em estudo. Então, as retratações dos artigos muitas vezes acontecem por má conduta na pesquisa, todas essas que eu apresentei aqui para vocês. Tá? Pode ser falsificação de dados. Tem gente, por exemplo, eu fui no colégio tal, fiz a entrevista, mas não fez entrevista, não foi no colégio, não entrevistou ninguém, mas inventou tudo e disse que fez. Né? Infelizmente, tem gente assim. Alerta sobre plágio em artigo. Aqui, essa notícia do blog do Cielo, falando exatamente, até do Ernesto Espina, que é esse autor que eu gosto muito de acompanhar, que ele publica muito no blog da Cielo. A princípio eram os plágios, agora também os papers automáticos, que são gerados ali pelo SciGen, né, a ferramenta que eu falei aqui para vocês. E esse caso eu sempre apresento. Eu acho que quem já viu alguma coisa assim que eu falei sobre isso deve ter visto esse exemplo que eu dou, que é dessa revista, certo? A Annals of Internal Medicine, carta a um plagiador. Um avaliador recebeu o artigo de uma pessoa para avaliar, deu parecer negativo, o artigo da pessoa foi recusado, e meses depois ele publicou como se fosse dele. E a pessoa, revoltada, escreveu para o editor da revista. Acho certo, acho justo. Mas é um caso bem, bem pesado esse, né? Esse daqui também é um caso bem sério, desse pesquisador japonês, né? Que ele fez um estudo revolucionário sobre as células-tronco, só que o estudo dele foi invalidado. Todas as publicações dele, ele foi tendo assim, inúmeras publicações sendo aceitas, publicadas em revistas de grande nome internacional. E, de repente, esse homem viu o mundo dele cair, com todas as publicações sendo retratadas, ele sendo rechaçado. A pressão foi muito grande e ele, inclusive, se matou. Tá? No caso desse pesquisador, também... Não houve só algumas falhas, não houve, assim, não teve só falha ética, né, má conduta, mas teve a falta de supervisão com uma das orientandas, que também estava ajudando na condução do estudo, e acabou a carreira desse pesquisador. Má conduta e fraude na fabricação de dados, aqui, ó, químicos brasileiros são acusados de usar dados fabricados, ou seja, para dizer que o medicamento deles é maravilhoso, que está funcionando, para poder ganhar dinheiro e botar o medicamento no mercado, quando era um risco à saúde. Viram só, porque não é brincadeira, a gente seguir os ritos da academia, cumprir os protocolos, passar por todas as fases de teste. A fase de teste em pessoas, né, em seres humanos, é a última. Tá? Plágio em discursos. Claro que vocês já viram casos de plágio de discurso mais recentes desse governo atual, mas eu preferi não trazer, né, para não deixar nossa apresentação tão desagradável. Vamos trabalhar com os casos externos. A mulher do Trump, né, foi acusada de plagiar o discurso da Michelle Obama de 2018, aí, quando o Trump estava em campanha para a presidência dos Estados Unidos. Outro caso de plágio em discurso de fora aí do Le Pen, copia discurso de candidato, foi derrotado no primeiro turno da França. E plágio em tecnologia. Isso acontece em todo canto, viu, gente? Não é só no mundo acadêmico, não. Por isso que eu trouxe. Isso para mostrar para vocês. A Samsung também foi condenada a pagar aí não sei quantos milhões, tá aí, 548 milhões, para a Apple, porque plagiou o iPhone. Um dos modelos aí do iPhone. Plágio em fotografia. Esse outro caso eu gosto muito de mostrar. A pessoa pegou essa fotografia e enviou para um concurso aí da Canon. E coincidência, a fotografia que a pessoa mandou ganhou o prêmio do concurso da Canon. Só que essa fotografia já tinha ganhado um outro prêmio em um outro concurso. Então, na hora que vamos dizer assim, o fotógrafo, né, o autor da foto, viu isso aqui, imediatamente entrou em contato com a Canon se desculpou com o fotógrafo e, claro, tomou suas providências aí para punir a pessoa que se apropriou dessa foto. Plágio em design.
Aí você compra as roupas da marca Zara. Ah, gosta das roupas de lá, você nem imagina como ela é campeã de plagiar as coisas dos outros. Olha, a Zara já levou reclamação de plagiar design de sandália, de tudo que você imaginar. E esse é um dos casos, né? Eles plagiaram aí os desenhos de uma designer. Ela entrou em contato com eles e eles simplesmente ignoraram ela. Então, ela foi lá no Twitter e jogou para o mundo o design dela e a cópia da Zara. Né? Então, eles foram obrigados a se posicionar e resolver esse problema. Plágio em livros. Aqui ficou aquela polêmica. Tem gente que diz, não, ele não plagiou, ele se inspirou. De toda forma, o autor da Vida de Pi, né, o Ian Martel, foi muito deselegante com o nosso querido... autor do Max e os Felinos, né, que é o Moacir Scliar. Moacir Scliar é uma pessoa muito evoluída. Eu não teria aquela calma que ele tem, né? Mas, enfim. Aconteceram aí esses suspeitos de plágio. Aí você assiste o filme, ou lê o filme, ou lê o livro, A Vida de Pi, que coisa maravilhosa, né? E desvaloriza o produto nacional, né? A criação nacional. Moacir Scliar com Max e os Felinos. Plágio em livros. Aqui o ministro Alexandre de Moraes também teve acusações de plágio. Identificaram trechos copiados de livro em espanhol. Plágio em trabalhos acadêmicos. Dissertação de mestrado de Wilson Witzel tem 63 parágrafos copiados de 6 autores. Essa notícia saiu no BBC Brasil no ano passado. Plágio em música. Ah, todos nós adoramos o Legião Urbana, mas eles também já sofreram aí algumas suspeitas de plágio, né? Inclusive de uma música aí que eles gostavam muito. Quando perguntaram se eles plagiaram a melodia de música tal, do grupo tal, a resposta dele foi: eu não tô nem aí. Traduzindo, I don't care. A melodia da música que ele copiou. Bom, legal, né, a resposta? E por que não compensa plagiar? Que eu já estou concluindo, viu, gente, a minha fala, que é para depois não me chamarem a atenção. Só algumas tirinhas aqui de diversão. Professora falando para o Juquinha que não pode copiar as coisas, e ele disse que, mas professora, você mesma disse que podia. Aí ele, a tecnologia está aí para ser usada. Aproveitem. Eu ouvi muito bem. Então, assim, o aluno querendo justificar o erro dele, né? Essa aqui é do Cartoon Stock, essa tirinha, né? E a pessoa entrega aí um relatório sobre plágio, e o chefe diz: você copiou tudo isso da internet. Ou seja, ele não fez nada, só copiou. Essa tirinha aqui do blog Prática da Pesquisa, é um blog também muito legal, eu gosto muito de acompanhar esse blog. E ele traz essa tirinha aí de um exemplo de plágio no TCC, que a banca identificou o plágio, chamou a atenção dele, e mesmo assim ele termina dizendo que vem pedindo mais um tempo e dizendo que em 15 dias entrega um novo. É claro que ele não vai entregar nada novo em 15 dias, ele vai pagar alguém para entregar alguma coisa em 15 dias. E algumas dicas básicas, né? Para quem vai desenvolver pesquisa, que tem aí os participantes, né, os sujeitos de pesquisa, tem uma cartilha do CONEP, vou deixar o link aí, a cartilha dos direitos dos participantes de pesquisa. Eu indico que vocês consultem esse material muito rico, elaborado com muito carinho, muito cuidado aí pelo CONEP. Tem alguns filmes, claro que aqui são só alguns exemplos, mas tem outros filmes, tá, gente, que envolvem aí essa questão do mundo acadêmico, como esse Hidden Figures, que eu adoro esse filme, acho que muita gente, né? Muito legal. É, Quase Deuses, eu fiquei com muita raiva desse ator aí, o Alan Rickman. Ele interpretou tão bem que eu fiquei com muita raiva dele, desse filme. Esse filme Conexão Perigosa, ele já traz mais a questão da investigação na indústria, né? Então, a espionagem industrial. E esse outro, o último aí, As Palavras, com aquele ator belíssimo, fez o filme com a Lady Gaga.
ele, nesse filme, encontra um manuscrito de uma pessoa e se apropria e diz que é dele, começa a fazer muito sucesso, vende vários exemplares da obra, mas de uma obra que não é dele. E eu vou deixar também a dica de alguns sites importantes que falam aqui sobre ética e integridade. Alguns vídeos também que eu recomendo que vocês assistam, depois deem uma olhadinha. Alguns são curtinhos, tá, gente? Vídeos sobre plágio, falando aí de músicas, né? Ou seja, plágio, outras coisas na literatura e na música. Deixo aqui algumas leituras recomendadas. Tem aqui até um artigo que eu escrevi com a minha orientadora do mestrado, a professora Giovana, falando aí sobre autoria nas produções científicas. E aqui as minhas referências. Gratidão a todos vocês que tiveram a paciência de acompanhar e assistir até aqui. E estou à disposição de vocês para as famosas perguntinhas, tá? Muito obrigada, gente. Obrigada, professora. Chamamos nesse momento a professora doutora Keila Freires, mediadora dessa palestra, para que intermedie as perguntas à nossa palestrante. Keila Freires da Silva possui graduação em Letras Português e Francês pela Universidade Federal do Ceará 2008, mestrado em pós-graduação em Letras pela Universidade Federal do Ceará 2012 e doutorado em Letras pela Universidade Federal do Ceará 2020. Atualmente é professora do Centro Universitário FANOR e da Universidade Estadual do Ceará, atuando principalmente nos seguintes temas: poesia, literatura contemporânea, Paulo Leminski, autoria e literatura comparada e literatura brasileira. A professora doutora Keila Freires da Silva é uma filha de Avalon e pertence ao comitê científico desse grupo de estudos. Professora, a palavra é sua. Obrigada, Sayonara. Boa tarde, gente. Boa tarde, Juliana, tudo bem? Eu queria primeiramente agradecer por ter a oportunidade de comentar e mediar a sua fala, Juliana, que foi maravilhosa, né? Muito leve. Adorei. Adoro palestras assim que dialogam muito com o que a gente vê no dia a dia, né? E a sua palestra, ela é, na minha opinião, essencial, né? E muito necessário. Aliás, todo o evento promovido pelo grupo Filhas de Avon é realmente bastante necessário, né? Porque a gente sabe que a academia é um ambiente em que há muitos egos, né? E os egos costumam gostar de serem inflados. Então, é algo que a gente precisa realmente estar atento todos os dias, que são as boas práticas do mundo acadêmico, né? Muito obrigada, professora. Sua fala foi maravilhosa. E é uma fala, inclusive, que dialoga com a palestra seguinte, que a gente vai ver daqui a pouco, né? Da professora doutora Lia Fialho. O que é que as revistas científicas querem de nós, né? O que é que elas exigem, que elas não aceitam os nossos artigos, por exemplo? Não é verdade? Bom, então eu vou passar aqui algumas perguntas da plateia, né? E seria interessante você comentar. A Kate de Oliveira, ela pergunta assim: qual a quantidade ideal de artigos publicados durante o mestrado? Existe uma quantidade seguindo uma ética acadêmica? Ótima pergunta. Não existe uma quantidade ideal. O que que existe? E que acontece? Geralmente acontece. Você está fazendo, digamos, quatro disciplinas naquele período, e com certeza os quatro professores das disciplinas vão querer que você escreva um artigo sobre a disciplina ou sobre o seu tema de estudo. Não estou dizendo que essa é a quantidade ideal, mas acontece, é muito comum, né? Você ter que escrever um artigo para cada uma das disciplinas do mestrado que você está participando, ou então que tem programas que estabelecem isso nas políticas deles, né? Tem programa de pós que diz, olha, até o final do mestrado, você tem que produzir tantos artigos. Então, se o teu programa de pós estabelece isso, você procura se organizar para seguir, né? Tem programas que deixam bastante livre,
O importante é que o aluno não deixe de publicar, porque a gente sabe que os programas de pós-graduação, eles são avaliados e precisam manter aí as suas notas para continuar funcionando e precisam melhorar, muitas vezes, essas notas e os desempenhos. E isso depende de nós, alunos de pós-graduação. Se a gente passa pela pós-graduação e não publica, a gente prejudica o nosso programa de pós. Então, eu acho que antes de pensar na quantidade de artigos que eu tenho que publicar até o final da minha pós-graduação, é procurar saber do próprio programa. Quantos artigos eu tenho que publicar, professor? Eu tenho que publicar algum por disciplina ou até o final do mestrado? Quantos vocês recomendam que eu consiga publicar? Para quem é uma máquina de publicação sem fazer salame science, maravilha! Mas para quem trabalha, estuda, tem filho, nem sempre dá para fazer tanta coisa, né? Então, é importante a gente perguntar ao nosso programa de pós, ao orientador, o mínimo que a gente pode fazer e o máximo que a gente pode dar. Porque aí a gente se organiza para ter condição de atingir, nem que seja o mínimo, ou o máximo, se a gente puder. Ótimo, excelente. Agora a gente tem uma pergunta aqui do Marcelo Júnior. Juliana, qual a sua opinião sobre a avaliação por pares aberta? Sou totalmente a favor. Totalmente a favor. Seria até um contrassenso eu dizer que não sou, porque o meu objeto de estudo no mestrado envolveu aí a ciência aberta, gestão de dados de pesquisa, e tudo que envolve a ciência aberta, ou seja, também envolve aí a avaliação por pares aberta. Porque a proposta da avaliação por pares aberta, apesar de assustar algumas pessoas, mas é que ela seja exatamente construtiva, que ela seja transparente e que seja feita com toda a ética e cuidado. Porque a gente sabe que tiveram situações, e tem, né, como alguns casos que eu mostrei aqui, de pessoas que avaliam um artigo, dizem que o artigo não está bom e depois vão lá e publicam o que a pessoa fez, né? Ou às vezes fazem comentários destrutivos sem dizer o que a pessoa precisa melhorar no artigo, desmotiva aquele pesquisador. Então, a pessoa realmente, assim, infla o seu ego e se aproveita para pisar em cima dos outros, infelizmente, isso acontece. Mas a avaliação cega por pares, ela também existe por um motivo. Ela existe exatamente para evitar que essas coisas aconteçam. O problema é que elas acontecem, continuaram acontecendo. Então, na hora que você abre, né, você diz assim, é aberto, é claro que a pessoa que vai comentar ali vai ter todo o cuidado. Ela vai ter todo o zelo e vai dizer assim, olha, opa, isso aqui eu vou ter cuidado, não vou poder falar assim, porque vai estar todo mundo vendo. Então, o próprio avaliador, ele se obriga a fazer uma avaliação justa e cuidadosa, né? Mas assusta realmente, assusta o autor, assusta o avaliador. Tem avaliador que tem medo de ser perseguido, porque, infelizmente, como somos seres humanos, então tem situações em que a gente pode não receber muito bem uma crítica. Tem um livro que eu li recentemente, que eu achei muito bacana, que é dito o seguinte, que esse autor admirava muito um amigo da faculdade de artes, porque ele disse que o que ele mais aprendeu na faculdade de artes foi a apanhar. E ele disse que aprender essa arte de apanhar na recepção das críticas fez muito bem para ele, porque as críticas ferrenhas que os colegas de classe faziam julgando as artes um do outro ajudava ele a se conhecer, a olhar com outros olhos aquela arte que ele construiu, e não, realmente, fulano disse, tem razão, e melhorar. Então, nós também temos que nos trabalhar para isso, né? A avaliação por pares aberta não vai ser fácil, mas é uma tendência que as revistas, paulatinamente, vamos dizer assim, talvez demore um pouco, mas que algumas já começaram a seguir, outras estão se preparando para fazer isso. Mas é uma tendência muito recente, né? Uma tendência a ser seguida, né? Essa questão da avaliação por pares aberta. Então, se eu, o que, que eu acho, né? Qual a minha opinião, sou 100% a favor. É, realmente parece algo bem mais justo, né, do que você receber um feedback de uma revista que simplesmente te recusou e não explica muito bem os porquês, né? A Adri Alves pergunta, desculpa, não sei se é Adri ou é Adri,
Como é o nome da revista que oferece o curso? Sorry, não sei como escreve. Mas para a organização, e vou passar os links desse curso da Nature, esse outro curso que eu falei de feedback formativo da UFSCar, tá bom? Enfim, alguns que eu falei aqui para vocês e não devo ter colocado no slide. Outras coisas estão linkadas no slide, tá certo? Mas eu me comprometo a enviar para a organização, enviar para vocês. Eita, que bom, hein, gente? Coisa boa. A Mila Carla de Oliveira Azeredo, ela está te perguntando o seguinte. Juliana, não é bem acadêmico, mas tenho certeza de que você pode me ajudar noutra dúvida. Me inscrevi no concurso literário, não ganhei. Posso usar o mesmo conto em outro concurso? Olha, nesse caso pode. Mas você deve, se quiser, que eu acho que seria correto, indicar para esse outro que você vai enviar, que ele já foi submetido, porém não teve êxito na aprovação, ou não ganhou o prêmio. Mas se você não quiser, não tem problema, você pode enviar sim, porque ele não foi publicado. O que eu chamei a atenção é porque tem gente que escreve um artigo, como eu disse, na ânsia de publicar, e porque está na pressão, né, do programa de pós, aí você envia para várias revistas ao mesmo tempo. Então, isso não deve ser feito, isso não é legal. Mas você enviar, pronto, enviou para uma revista, esperou e a revista recusou, você pega aquele artigo e manda para outro. Então, esse seu material para o concurso literário pode sim ser submetido para esse outro sem problema nenhum. Né? Ele não foi publicado, não foi aceito. Então, você pode aproveitar e utilizar sim. Ótimo. Faz todo sentido, né? Então, eu tenho aqui outra pergunta do Edvander. Que dicas você daria para os editores que pretendem gerir um periódico científico? Editores em início de carreira, por exemplo. Edvander, essa pergunta é para tu, é? Tô brincando, gente. O Edvander, ele trabalha, a gente trabalha junto. Então, já nos conhecemos, já sabemos mais ou menos. Bom, algumas dicas para editores em início de carreira. Com certeza, é ter essa especial atenção às questões éticas do periódico, tentar fazer também com que o periódico siga as regras, vamos dizer assim, para não ser endógeno, porque tem gente que, por exemplo, a revista do departamento. Gente, a revista pode ser até do departamento X, mas as publicações dos alunos do programa não são para serem mandadas para ela, não. Os alunos têm que mandar para revistas de fora, e a revista tem que receber contribuições externas, né? Então, acho que essa é uma preocupação, que os editores sejam jovens, ou então, né, os novos, aí, iniciantes, ou mesmo os que já estão aí há mais tempo na estrada, ter essa especial atenção à questão da endogenia nos seus periódicos, né? No recebimento dessas submissões e até na formação do corpo editorial, do conselho editorial, que também deve ser endógena, né? Tem revistas aí que todo mundo é da mesma instituição. Então, já pode ser considerado endógena nesse caso. E tem que ter esse cuidado para que isso não aconteça, porque é um ponto importante de avaliação para entrar, por exemplo, em bases de dados de indexadores. Né? Também, especial atenção às questões sobre o plágio. Né? Então, se a revista ainda não tem essa verificação, adotar. Seguir aí as boas práticas que outros colegas já conseguiram consolidar. Eu acho que a melhor forma de você também tentar melhorar coisas na sua revista, observar o que as outras revistas também estão adotando como boas práticas. Não é copiar, tá? É diferente, mas assim, fulano está fazendo isso, que bacana, eu vou ver como é que eu posso ajustar para a minha realidade, né? Porque, no fundo, meio que é isso que acontece, né? A gente tem que ajustar as coisas para a nossa realidade. E eu acho que essas dicas, para quem é iniciante, é o que é mais importante, né?
atenção à questão da endogenia, tanto do corpo editorial como também do que recebe, atenção para as questões éticas, questões de verificação de plágio e outras coisas, né? Que eu me lembro agora, eu acho que é isso. Mas eu tenho certeza que o que eu esquecer, a Lia Fialho vai falar. Isso mesmo, né? Até porque o objetivo de publicar os nossos trabalhos é justamente fazer o conhecimento circular, né? E contribuir ainda mais para a produção científica como um todo. A Vanessa Silva, ela pergunta aqui. O que fazer quando o assunto que você quer pesquisar ou escrever quase não existe em pessoas que já pesquisaram ou escreveram sobre ele? Só pergunto na tela de novo, Edivanda, por favor. O que fazer quando o assunto que você quer pesquisar ou escrever quase não existe? Olha, como bibliotecária, eu vou dizer uma coisa. Você pensa que não existe? É a pergunta que mais fazem na biblioteca. Juliana, eu não encontro nada do que eu estou pesquisando. Não tem nada sobre isso. Eu digo, não tem nada? Tá bom, depois vamos sentar aqui, vamos conversar. E aí começa a conversar e perguntar. O que é que a pessoa vai abordar? Que é que ela, né? Como é que ela está pesquisando? Em que bases ela está pesquisando? Primeira coisa que você tem que verificar é se você está procurando nos locais certos. Ah, mas eu estou procurando no portal da CAPES. Sim, tudo bem. Mas quais são os termos que você está usando? Então, é importante a gente ficar atento, né? Quais são as bases, qual é o tipo de assunto, quais são os termos. Acredite se quiser. O segredo, o grande segredo, para você recuperar, vamos dizer assim, escolher bons descritores e boas palavras-chave. Não só para colocar lá no seu artigo, né? Ou no seu trabalho, mas para você também fazer essas pesquisas nas bases de dados. Aí você com certeza vai ver que depois vai começar a conseguir encontrar mais coisa. Então, vocês que não existia, começa a existir. Pode não ter tanta coisa, como tem em algumas outras áreas, alguns outros assuntos. Mas com certeza você vai encontrar algum material que vai te ajudar. E à medida que a gente encontra o material que ajuda, a gente vai identificando na própria bibliografia, né, a referência, outros autores que também trataram daquilo. Quando você vê, você multiplicou essa sua gama, né, essa variedade de materiais que você precisará consultar. Ótimo, excelente. Acho que dá tempo para mais uma pergunta, né? Vamos lá. A Maria Amélia Duarte, ela disse o seguinte: já submeti meu artigo a uma revista italiana. Esperei quase um ano e a resposta que veio foi negativa. Só teve um parecer, e eles diziam ali que o trabalho tinha muitos erros de português, quando eu sei que não tinha. Me deu a impressão de que essa desculpa que me deram foi tipo uma resposta pronta. Essa impressão minha tem sentido? Porque se tem, eu tenho certeza que o artigo não tinha esses erros. Então, existe essa resposta pronta de alguma revista, Juliana? Eu queria tanto dizer que não, mas o pior é que sim, às vezes acontece. Principalmente quando a gente tem certeza e sabe o quanto a gente se dedicou. Mas, ao mesmo tempo, olha o que eu falei aqui, tem que aprender a apanhar, não é? Aprender a apanhar não é só escutar essas críticas e tentar engolir a seco e tentar processar, não. Você vai sentar e entender onde que eles falaram que está errado. Se você quiser, né, ou se já passou, não sei, mas enfim, pode até entrar em contato novamente com o corpo editorial e pedir a gentileza de indicar, se eles não tiverem indicado, porque para dizer isso, a pessoa tem que indicar onde estão os erros. Mas se a pessoa diz que tem os erros e não indica, você já fica com a pulga atrás da orelha. Mas você pode questionar. Poderia apontar, então, quais seriam, né, esses erros para que eu possa corrigi-los? Mas existe sempre também a segunda opinião, né? Você pode pegar uma pessoa de confiança, uma pessoa que você confia mesmo, de verdade, porque infelizmente a gente sabe que algumas pessoas não dá para mostrar as coisas da gente, né? Mas se você tiver uma pessoa de confiança,
para avaliar. Se for uma pessoa de confiança que entenda do assunto, melhor ainda. Porque ela vai aclarar essas suas dúvidas e vai dar a certeza do que aconteceu. Né? Mas aí a bola para frente, a gente cai, levanta, sacode a poeira, submete para outra revista. Melhora, né? E quem perdeu foi quem não publicou. A gente tem que pensar assim. Mas sempre trabalhando na questão de avaliar o que foi que aconteceu, fazer as correções e submeter para outro local. Ou para mesmo, se a pessoa quiser, né? Mas acontecendo isso, eu não recomendo mandar de novo, não. Envia para outro. Bom, gente, eu acho que nosso tempo já está bastante avançado, né? A gente tem aqui ainda muitas perguntas, Juliana, mas infelizmente a gente não pode respondê-las agora, mas eu tenho certeza que a coordenação do grupo, a organização do evento, vai tratar de responder as questões que ficaram aí em aberto, tá certo? Eu queria mais uma vez agradecer a todo mundo, a organização, ter a possibilidade de participar dessa sua fala, Juliana, foi excelente, me aclarou muitas coisas que eu também não sabia e foi extremamente necessário. Muitíssimo obrigada, viu? Eu que agradeço. Iles, está mudo o teu microfone. Para mim não está. Pronto, agora voltou ao normal, mas estava no comecinho. Estava, né? Estou profundissimamente feliz, profundissimamente grata pelas tuas brilhantes palavras. Realmente, todas nós, temos que ter esse conhecimento muito bem amalgamado. Essa é a palavra, amalgamado. Por quê? Porque a gente acredita que tem conhecimento de boas práticas, da ética, mas não é bem assim, né? Infelizmente, incorremos em muitas delas, e essa fala que tu nos presenteaste agora nos mostra claramente que nós, muitas vezes, poderíamos ser mais éticos e não somos. Não porque queremos ser ou deixamos de ser ou algo pelo estilo, mas porque muitas vezes desconhecemos mesmo essas regras que são tão subreptícias da academia. Então, muitíssimo obrigada, de verdade, por você ter nos trazido tanto conhecimento, tantas ideias que nos deste agora a respeito desta ética que tem que existir e que muitas vezes não é praticada. Essa ética não existe tanto no mundo acadêmico, porque as pessoas não têm noção da presença delas. Então, muito obrigada. Obrigada, Sayonara Sidrak. Obrigada, professora Keila Freires. São pessoas que estão todas no nosso convívio do Filhas de Ávalon, no nosso grupo de estudos. Muito obrigada pelas três estarem aqui conosco, cada uma colaborando da sua maneira. Mas, nesse momento, o agradecimento principal... Não estou em nenhum momento diminuindo as outras participantes, mas a nossa palestrante que nos brindou com essa belíssima palestra. Então, muito obrigada, Juliana. Muito obrigada, de verdade, professora Keila Freires e Sayonara Sidrak. Saudações avalonenses. E é com essas palavras de agradecimento, finalizamos este primeiro momento do nosso último dia de evento. Muito obrigada a todos e todas que interagiram conosco pelo chat e pelas nossas mídias sociais e que estão prestigiando a nossa primeira jornada científica. Convidamos todas e todos para continuar conosco em nossa palestra de encerramento a partir das 16h30. Mais uma vez, muito obrigada e até breve. We'll be right back.